Bom dia, senhoras e senhores vereadores, vereadores. Considerando as medidas preventivas adotadas mundialmente, as quais preconizam distanciamento social, vedação da realização de reuniões, conglomeração de pessoas e considerando a urgência da apreciação de projetos de interesse público, considerando a atual existência de meios tecnológicos que permitem interação virtual simultânea de várias pessoas com recurso de áudio e vídeo, considerando os atos da mesa número 1/2021 e número 2/2021, que regulamentam a eventual realização de sessões ordinárias por meio do sistema de liberação remota, SDR, implementado durante a vigência da suspensão de atividades presenciais no âmbito da Câmara Municipal Itapevi, considerando a urgência no encaminhamento de projetos às comissões permanentes, a apreciação dos mesmos pelo plenário, bem como a realização de outros atos privativos das sessões ordinárias. Gostaria de agradecer pela presença de todos nessa sexta sessão ordinária da primeira sessão legislativa da 15ª legislatura da Câmara Municipal de Itapevi. Solicito à senhora secretária que faça a chamada dos novos vereadores. Kidenis Mohamed Kourani. Anderson Cavanha. Presente. Camila Godoy da Silva Rodrigues. Presente. Cícero Aparecido de Souza. Denis Lucas de Oliveira. Presente. Donizete Dias Carvalho. Presente. Erundina Ferreira Godoy, presente. José Aparecido Ramos. Presente. Lucas Gabriel Correia Silva. Presente. Luiz Ricardo dos Santos. Presente. Marcelo Aparecido Antônio. Marisa Martins Borges. Presente. Maurício Alonso Murakami. Presente. Rafael Alan de Moraes Romeiro. Presente. Rogério Moreira dos Santos. Presente. Tiago da Silva Santos. Presente. Wellington José dos Santos. Presente. Havendo o número regimental sob a proteção de Deus, declaro instalada a presente sessão. Solicito, senhora secretária, o vereador a quem indicar que efetue o trecho bíblico. Na leitura, trecho bíblico. Não foi por causa da minha presença. Alemar, presente, postou aqui. Presente. Isso, ok. Está ausente o Aquidênis Aparecido, por enquanto. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, Aparecido? Eu estou presente. É que estava sem áudio aqui. Ok, consta sua presença. Por favor, leitura do bíblico. Salmos, capítulo 23. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Ele me faz repousar em pastos verdejantes. Leva-me para juntos das águas de descanso. Refrigera minha alma e guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Amém. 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 Solicito a senhora secretária que faz leitura dos requerimentos de um minuto de silêncio e homenagem póstumas aos senhores Mauro Ferreira, Oswaldo Ramos de Oliveira e José Barbosa dos Reis, e as senhoras Lucilene Garcia Marinho de Oliveira e Hilda Ribeiro da Silva. Excelentíssimo senhor Rafael Alan, presidente da Câmara Municipal de Itapevi. Luiz Ricardo dos Santos, bem respeitosamente, à presença de Vossa Excelência, requerer um minuto de silêncio na sessão do dia 9/3/2021, pelo falecimento do senhor Mauro Ferreira, ocorrido no dia 1/3/2021. Requeiro ainda que seja dada ciência à família enviando correspondência. Itapevi, dia 2/3/2021, Luiz Ricardo dos Santos, PSD, Nenezinho. Excelentíssimo senhor Rafael Alan de Moraes, presidente da Câmara Municipal de Itapevi. Marisa Martins Borges, bem respeitosamente à presença de Vossa Excelência,
requerer um minuto de silêncio na sessão ordinária do dia 9/3/2021, pelo falecimento do senhor Oswaldo Ramos de Oliveira, ocorrido no dia 4/3/2021. Requeiro ainda que seja dada ciência à família enviando correspondência. Itapevi, dia 4/3/2021, Marisa Martins Borges, vereadora Podemos. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Itapevi, eu, vereador Anderson Cavanha, Bruxão Cavanha, venho respeitosamente à presença de Vossa Excelência requerer um minuto de silêncio na sessão do dia 9/3/2021, pelo falecimento do senhor José Barbosa dos Reis, ocorrido no dia 4/3/2021. O estimado e querido cidadão, nascido no dia 2/3/1958, na Bahia, deixa 5 filhos. Deixo a paz a vocês. A minha paz dou a você. Não a dou como o mundo a dá. Não se perturbe o seu coração, nem tenha medo. João 14:27. Requeiro ainda que seja dada a ciência à família enviando correspondência para o endereço abaixo. Já pedi 9/3/2021, Anderson Cavanha, Bruxão Cavanha, PL. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Itapevi, eu, vereador Anderson Cavanha, Bruxão Cavanha, venho respeitosamente à presença de Vossa Excelência requerer um minuto de silêncio na sessão do dia 9/3/2021, pelo falecimento da senhora Lucilene Garcia Marino de Oliveira, ocorrido no dia 4/3/2021. A estimada e querida cidadã deixa as filhas Micaela, Ágata, Giovana e o esposo Luiz Antônio. O próprio Senhor irá à sua frente e estará com você. Ele nunca o deixará, nunca o abandonará. Não tenha medo, não desanime. Deuteronômio, capítulo 31, versos 8. Requeiro ainda que seja dada a ciência à família enviando correspondência para o endereço abaixo. Itapevi, dia 5/3/2021, Anderson Cavanha, Bruxão Cavanha, PL. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Itapevi, eu, vereador Anderson Cavanha, Bruxão Cavanha, venho respeitosamente à presença de Vossa Excelência requerer um minuto de silêncio na sessão do dia 9/3/2021, pelo falecimento da senhora Hilda Ribeiro da Silva, ocorrido no dia 6/3/2021. A estimada e querida munícipe faleceu aos 84 anos, deixará muitas saudades para a família e amigos. Deus mandará que os anjos dele cuidem de você, para protegê-lo aonde quer que você for. Salmos 91:11. Requeiro ainda que seja dada a ciência à família enviando correspondência para o endereço abaixo. Itapevi, 9/3/2021, Bruxão Cavanha, PL. Em homenagem póstumas, temos agora um minuto de silêncio. Solicito a senhora secretária que faça leitura das atas que se encontram em pauta, que desde já se consideram aprovadas, independentemente de votação. Salve, observação do vereador. Ata da 5ª sessão ordinária da 1ª sessão legislativa da 15ª legislatura da Câmara Municipal de Itapevi. São duas atas, certo? São duas datas também. Espera aí que não está separado aqui. Estou procurando. Ah, tem mais uma, sim. Ata da 1ª sessão extraordinária da 1ª sessão legislativa da 15ª legislatura da Câmara Municipal de Itapevi. Solicito à senhora secretária que faça leitura da justificativa de ausência dos vereadores
Marisa Martins Borges e Donizete Carvalho, Donizete Dias Carvalho, ocorrida no dia 2/3/2021. Excelentíssimo senhor Rafael Alan de Moraes, presidente da Câmara Municipal de Itapevi. Eu, Marisa Martins Borges, venho por meio deste justificar a minha ausência a Vossa Excelência e demais vereadores e vereadoras aqui presentes, na sessão ordinária do dia 2/3/2021, a qual não pude comparecer por motivos de saúde, contando com a colaboração de Vossa Excelência e vereadores e vereadoras, antecipadamente agradeço. Itapevi, dia 2/3/2021, Marisa Martins Borges, vereadora Podemos. Excelentíssimo senhor Rafael Alan de Moraes Romeiro, presidente da Câmara Municipal de Itapevi. Eu, Donizete Dias Carvalho, venho por meio desta justificar a minha ausência a Vossa Excelência e demais vereadores aqui presentes na sessão ordinária do dia 2/3/2021, a qual não pude comparecer por motivos particulares, contando com a colaboração de Vossa Excelência e vereadores, antecipadamente agradeço. Itapevi, dia 3/3/2021, Donizete Dias Carvalho, vereador da Dega PSB. Coloco para a apreciação do plenário a justa de ausência dos vereadores Marisa e Donizete. Vocês concordarem, por isso como estão, aprovado. Solicito à senhora secretária que faça leitura dos projetos que se encontram em pauta para serem lidos, encaminhados às comissões e que desde já se encontram à disposição dos senhores vereadores e vereadoras para receber emendas. Processo número 61/2021, projeto de lei número 042/2021, interessado Câmara Municipal de Itapevi. Assunto, concede denominação de Rua Bem-vinda de Brito Silveira à atual Rua Cajamangas, localizada no bairro Jardim Vitápolis, Itapevi, São Paulo, e da outras providências. Autor, José Aparecido Ramos, PTB. Processo número 62/2021. Projeto de Lei número 043/2021, interessado Câmara Municipal de Itapevi. Assunto, dispõe sobre a isenção de pagamento de taxa referente ao sistema de estacionamento rotativo denominado Zona Azul do município de Itapevi nos estabelecimentos públicos de saúde, tais como pronto-socorro, AME, Unidade Básica de Saúde, hospitais, entre outros. Autor, José Aparecido Ramos, PTB. Processo número 63/2021, projeto de lei número 44/2021, interessado Câmara Municipal de Itapevi. Assunto, dispõe sobre a denominação da rua Via Domilita, que passará a se chamar rua João Camacho Alcaraz e da outras providências. Autor, Rafael Alan de Moraes Romeiro, Podemos. Processo número 64/2021, projeto de lei número 45/2021, interessado Câmara Municipal de Itapevi. Assunto, considera as atividades religiosas como essencial ao atendimento das necessidades da comunidade em circunstâncias que justifiquem a decretação de estado de emergência ou calamidade. Autor, Lucas Gabriel Correia Silva, DEM. Processo número 65/2021, projeto de lei número 046/2021, interessado Câmara Municipal de Itapevi. Assunto, cria carteira de identificação do autista, a CIA, para a pessoa diagnosticada com transtorno do espectro autista, o TA. Autor, Lucas Gabriel Correia Silva, DEM. Processo número 66/2021, projeto de lei número 047/2021, interessado Câmara Municipal de Itapevi. Assunto, dispõe sobre medidas excepcionais a serem adotadas que possibilitará o abatimento de ISS e de IPTU devido por doadores de valores, bens, equipamentos e insumos essenciais ao combate de emergência reconhecidos pelo governo federal, estadual e municipal em decorrência da pandemia de coronavírus, COVID-19. Autor, José Aparecido Ramos, PTB. Processo número 67/2021, projeto de lei 048/2021, interessado Prefeitura Municipal de Itapevi. Assunto, autoriza o translado de animais domésticos de pequeno porte no transporte público municipal de passageiros. Autor, Poder Executivo. Processo número 68/2021, projeto de lei número 049/2021, interessado Prefeitura Municipal de Itapevi.
Assunto: dispõe sobre procedimentos para o chamado pancadão, perturbação do sossego e da outras providências. Autor: Poder Executivo. Solicito à secretária que faça leitura das correspondências enquanto em pauta. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem do Aparecido. Presidente, eu peço a dispensa dos ofícios e que seja lido só os ofícios diversos. Coloque a questão de ordem do Aparecido para o plenário. Para concordarem, por isso como estão, aprovado. Fica a dispensa dos ofícios, solicita apenas a leitura do ofício diverso. Ato do presidente 008/2021. Interessado, Câmara Municipal de Itapevi. Assunto: nomeia vereadores para compor a comissão de assuntos relevantes com a finalidade de promover estudos e pesquisas sobre temas relacionados à regularização fundiária no município de Itapevi. Ato do presidente 009/2021. Interessado, Câmara Municipal de Itapevi. Assunto: altera o ato do presidente número 006/2021. Ato da mesa número 002/2021. Interessado, Câmara Municipal de Itapevi. Assunto: institui no âmbito da Câmara Municipal de Itapevi medidas de enfrentamento ao agravamento da pandemia relacionada ao coronavírus e da outras providências. Solicito à senhora secretária que faça leitura da súmula dos requerimentos que encontram em pauta para serem lidos em 10 em 10. Votaremos um bloco, discutiremos um bloco a cada 10 requerimentos. Leitura somente da súmula. Requerimento número 107/2021. Requeiro que sejam realizados os estudos financeiros para a instalação de um novo centro de reabilitação na região dos bairros Vila Nova, Jardim Portela e Jardim São Carlos. Autor: Tiago da Silva Santos, vereador Tiaguinho. Requerimento número 108/2021. Requer informações do Executivo junto à Secretaria de Desenvolvimento Urbano e Habitação, senhor Walter Alcegawa, sobre a atual situação dos moradores da comunidade Canaã, no Jardim Ruth, neste município. Sala das sessões, bem-vindo Moreira Nery, 25 de janeiro de 2021, Anderson Cavanha, Bruxão Cavanha, PL. Requerimento número 166/2021. Requer ao Poder Executivo, na pessoa do excelentíssimo senhor Igor Soares Ebert, prefeito municipal, para que informe a esta Casa de Leis se há projeções para a regularização fundiária da comunidade do Canaã, localizado no bairro Jardim Ruth, nesta municipalidade, para que assim se possa proceder quanto à implantação de iluminação pública, bem como Sabesp intervir no sentido de implantação de água tratada e encanada. Sala das sessões, bem-vindo Moreira Nery, 25 de janeiro de 2021, vereador Rafael Alan de Moraes Romero, professor Rafael, presidente Podemos. Requerimento número 109/2021. Requer ao Poder Executivo, na pessoa do excelentíssimo senhor Igor Soares Ebert, prefeito municipal, para que informe acerca de projetos no município que vise a regularização fundiária de áreas ainda que não foram regularizadas no bairro Monte Serra 1 e 2, nesta municipalidade. Sala das sessões, bem-vindo Moreira Nery, 25 de janeiro de 2021, vereador Rafael Alan de Moraes Romero, professor Rafael, presidente Podemos. Requerimento número 110/2021. Solicito informações do Executivo se há estudo junto à ECT, Empresa Brasileira de Correios e Telégrafos, para que seja implantado CEP e oficializados trabalhos contínuos de entregas de correspondências na rua Carmelino de Andrade, no bairro Estância São Francisco. Sala das sessões, bem-vindo Moreira Nery, 25 de janeiro de 2021, professora Camila Godoy da Silva Rodrigues. Requerimento número 111/2021. Requeiro ao Governo Municipal, na pessoa do prefeito Igor Soares, informações sobre a possibilidade de enviar a esta Casa de Leis um projeto de lei sobre a criação de um programa habitacional intitulado Lote Solidário. Sala das sessões, bem-vindo Moreira Nery, 25 de janeiro de 2021, Donizete Dias Carvalho, PSB, vereador Zé da Adega.
Requerimento número 112/2021. Requer informações do Executivo, junto à Secretaria de Desenvolvimento Urbano e Habitação, o senhor Walter Walsegawa, informações sobre a área localizada na Estrada Lucinda de Jesus, na altura do número 401. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Neri, 25 de janeiro de 2021, Maurício Alonso Murakami, Maurício Japa, vereador. Requerimento número 113/2021. Solicito informações do Executivo, junto à Secretaria de Esporte e Lazer, o senhor Eduardo Sanches Casagrande, e a Secretaria de Fazenda e Patrimônio, o senhor Luiz Cláudio Freitas, sobre a possibilidade de criação do Vale Academia para os idosos do município de Itapevi. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Neri, 25 de janeiro de 2021, professora Camila Godoy da Silva Rodrigues. Requerimento número 114/2021. Requer informações do eminente deputado estadual, senhor Antônio da Rocha Marmo César, que interceda junto ao governo do estado de São Paulo, a fim de que o município de Itapevi seja contemplado com uma visita da carreta do programa Mulheres de Peito. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Neri, 25 de janeiro de 2021, Erundina Ferreira Godoy, vereadora Timinha, PSD. Requerimento número 115/2021. Requer informações da CPTM, Companhia Paulista de Trens Metropolitanos, junto ao seu nobre diretor-presidente, quanto ao retorno do andamento da construção de uma passarela para pedestres no trajeto que corresponde ao final da rua Francisco da Rosa com o começo da Avenida Leda Pantalena no Jardim Portela para o Jardim Santa Rita nesta rua. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Neri, 25 de janeiro de 2021, Anderson Cavanha, Bruxão Cavanha, PL. Os requerimentos lidos estão em discussão. Peço a palavra, presidente. Com a palavra, vereador Bruxão Cavanha. Nobres pares, cumprimentar a todos os internautas que nos acompanham através das redes sociais. Bom dia a todos. Eu gostaria de salientar a importância do requerimento número 108 e do meu requerimento número 116. O de número 108 versa sobre a atual situação dos moradores da comunidade de Canaã, no Jardim Ruth, em visita em loco. Para quem não conhece ali aquela comunidade, ela está localizada ali no alto do Jardim Ruth, descendo totalmente ali para a Vila Joia. É uma área que hoje está totalmente ocupada, já virou um bairro praticamente constituído, e sabemos ali que existe uma pequena parte que é uma área pública e a maioria é uma área particular. Existe sim interesse público, né, em regularizar toda aquela área. Então, com esse requerimento, nós estamos pedindo a informação da atual situação daqueles moradores que precisam, né, de um mínimo de infraestrutura para se viver naquele local. Então, peço aos nobres pares a participação desse importante requerimento para que possamos ter essas informações. E do requerimento número 116, que versa sobre o andamento do processo de desapropriação do Campo do Rosemeiro, localizado ali na terceira gleba do Jardim Rosemeiro. Essa é uma luta desde o meu primeiro mandato, pois ali nós sabemos que com a instalação do loteamento Reserva Roselândia, parte do campo do Roseirão foi destinado por esse loteamento à municipalidade, de acordo com o plano diretor do município. Então, metade do campo hoje é uma área pública e metade do campo para a rua é uma área particular. Então, para que nós possamos ali ter realmente o equipamento público de qualidade, um campo, um estádio com uma área de lazer, é preciso que seja feita essa desapropriação dessa parte particular. Então, já é uma luta, já existe um processo, né, de desapropriação, e com esse requerimento eu estou solicitando ao Executivo as informações de como anda essa desapropriação daquela área para que nós possamos ter ali um grande equipamento público que preste serviço ali para a nossa população do Rosemeire e de todos os bairros adjacentes e de toda a Itapevi, porque hoje nós sabemos da carência que nós temos em área de lazer e campo ainda na nossa cidade. E o campo do Roseirão hoje, com assim os três campos na Coab, é um campo utilizado por todos os munícipes de Itapevi. Então será feita uma benfeitoria para a cidade e não apenas para um bairro. Por isso peço aos nobres pares a aprovação desse requerimento para que possamos saber como está o andamento desse processo de desapropriação ali do campo do Roseirão. Obrigado. Requerimentos, continua a discussão. Observação, o 116 ainda será lido e apreciado.
essa palavra, senhor presidente. Quem? Japa. Vereador Japa, está com a palavra. Bom dia, nobres pares. Bom dia, senhor presidente. Bom dia a todos. Bom dia. Gostaria de fazer um adendo ao requerimento 112 sobre informações da área localizada na estrada Lucina de Jesus Silva, no final ali da vilinha da Coab, onde o meu amigo Dr. Lucas também reside. Uma área que ela é de ampla, como posso dizer, ela é muito grande e pode ser utilizada para uma areninha, uma área de lazer. Acho que o Dr. Lucas também já tem visto esse terreno e vai ser de suma importância para todos os moradores do bairro ali e outros bairros adjacentes, para poder tirar as crianças, adolescentes da rua no tempo ocioso deles. Até o vereador Lucas, o vereador Denis, também tem corrido muito aí para poder, junto aos deputados do seu partido, conseguir um projeto da pista de skate que possa ser instalado também nessa área. Então eu peço o apoio de todos os nobres pares para poder aprovar esse importante requerimento para a nossa cidade. Seguir emendas, continua a discussão. Com palavras, presidente. Vereador, fala o nome. Vereador Denis, está com a palavra. Bom dia, senhor presidente, bom dia, Lopes Pares e todos que nos acompanham aí pela rede social e pela TV Câmara. Eu quero aqui, senhor, claro, né, nosso novo vereador Japa, autorizar, subscrever esse requerimento dele. Não, com certeza. Para fortalecer essa solicitação aí que a gente tem feito, essa junção, né, no esporte, para trazer melhorias, né? Inclusive, como ele citou aí, eu tenho buscado, né, através do Republicano, com os nossos deputados, que é o deputado que está com a gente aí, o Altair Moraes, deputado estadual, que vai trazer, né, que vai ajudar a gente nesse empenho também, que já até enviou, né, a gente vai até colocar, de repente, nesse espaço aí, se for citado, foi citado aí, é uma pista de skate e outras coisas que a gente tem buscado justamente para fortalecer o esporte, não só nessa área, mas temos outras áreas também aí que precisam ser trabalhadas, ser cuidadas. Então, eu quero fortalecer junto aí, Japa, com essa demanda que você tem de esporte, aí pode contar comigo e com o nosso pessoal do Republicano, conte com a gente aí. Obrigado a todos. Requerimento, continua a discussão. Essa é a palavra, senhor presidente. Vereador? Lucas. Vereador Lucas, está com a palavra. Quero aqui parabenizar o nosso vereador Japa pelo requerimento. Gostaria também de subscrever, Japa, juntamente com Vossa Excelência. Realmente é um requerimento que vai influenciar, se for apreciado, vai influenciar muito na vida dos nossos jovens ali daquela região, onde eu cresci, no bairro ali da Coab 2. Irá refletir o desenvolvimento, né, e nas demais áreas, como segurança também da nossa cidade. Então, parabéns pela propositura e acredito que este projeto certamente influenciará na vida das nossas crianças, dos nossos adolescentes. Parabéns. Continua a discussão, Sequeira Mendes. Essa palavra, senhor presidente. A palavra, vereadora Camila Godoy. Bom dia a todos, nobres pares, telespectadores da TV Câmara que nos acompanham, os funcionários da Câmara que estão dando todo o suporte para que essa sessão aconteça de forma online, de forma mais segura. Eu quero aqui me manifestar em relação aos requerimentos, os requerimentos que versam sobre o atendimento dos correios nas ruas, em algumas localidades que ainda não possuem. É muito difícil para os munícipes não ter esse serviço em suas ruas, em seus bairros. Nós temos alguns bairros ainda que não estão atendidos, algumas ruas, e seria muito importante, né, que a prefeitura, junto ao Correio, nós sabemos a dificuldade, a morosidade que é esse atendimento dos Correios, mas é muito necessário. Muitas pessoas deixam de receber suas contas, de receber correspondências importantes devido a essa falha, né,
do não atendimento e da não regularização dos correios em algumas vias da cidade. Foi uma luta antiga, né? Trabalhei muito pela instalação do atendimento dos correios no bairro de Colinas de São José, estive muitas vezes na unidade da Leopoldina, né? Estive também conversando com o diretor lá de Brasília, enfim, foi instalado o serviço dos Correios lá no bairro Colinas de São José. E agora estamos aí solicitando para algumas ruas, né, no Estância São Francisco, que não tem esse serviço. Estamos solicitando também para a rua Carmelino de Andrade. Então, é bastante importante. Solicito aqui também, né, no requerimento 113, a possibilidade da criação da academia para o idoso, né, do município. Hoje nós temos um parque, né, que ficou muito bom. Quero aqui parabenizar o prefeito, né, por essa realização desse sonho, mas infelizmente não é a localidade, né, não atende todos os bairros, né, principalmente os bairros mais distantes da nossa cidade. Então seria bastante importante esse Vale Academia, porque assim o idoso poderia praticar atividade física nas academias próximos ali da sua residência, das academias que estão instaladas, no particulares que estão nos bairros. Nem todos os bairros têm academia ao ar livre, nem todos os bairros têm uma pista de caminhada. Então, é um requerimento bem importante. Talvez não seja possível atender toda a cidade, mas, de repente, realizar esse projeto nos bairros mais distantes do nosso município, atendendo, assim, os idosos da nossa cidade, a realizar uma atividade física. Todos sabem a importância, né, da realização de atividade física, principalmente, né, quando, né, nessa idade, né, dos 60 a mais, para fortalecimento da musculatura. Muitos idosos, né, têm ali os seus membros muitas vezes quebrados em uma queda pela falta de fortalecimento, né? Então, é bastante importante. Tem bairros que são, né, tem muitos morros, então dificulta também o caminhar desses idosos. Então, esse atendimento nas academias seria bastante importante. Quero também ressaltar, parabenizar a vereadora Tininha pelo requerimento 114 do programa das Mulheres de Peito, né, da Carreta do Estado. Enquanto o Márcio França esteve como governador, consegui, através da sua equipe, né, trazer esse benefício para o nosso município. Eu sei que a vereadora também trabalhou isso agora na atual gestão do governador, e seria bastante importante ter esse pedido atendido pelo governador, tendo em vista que muitas mulheres, né, ficam às vezes na fila de espera, esperando ali pela mamografia. Então, quando tem a carreta na cidade, facilita muito, porque as mulheres não precisam nem de guia, né, para realizar o exame. Então, é bastante importante, né, fazer esse diagnóstico precoce, né, cuidar mesmo da saúde. Ontem comemoramos o Dia Internacional da Mulher. Muitos benefícios foram alcançados às mulheres da nossa cidade. Tenho trabalhado muito essa bandeira, né? Lutei muito pela instalação do Centro de Referência da Mulher na cidade. Então, é muito importante essa carreta. Parabenizo a vereadora. Gostaria de subscrever o requerimento e trabalhar bastante aí pelas mulheres da nossa cidade, não só pelas mulheres, mas pelos idosos que eu comentei aqui, toda a população em geral. Estamos aqui para servir. Requerimento contido de discussão. Peço a palavra, senhor presidente. Quem fala? Rogério. Pedro Rogério, com a palavra. Bom, primeiramente, bom dia a todos, nossos nobres vereadores, telespectadores que nos acompanham. Eu gostaria aqui de parabenizar e comentar um pouco sobre o requerimento 107, né, do nosso nobre vereador Tiaguinho, onde o requerimento versa sobre o centro de reabilitação, né, instalação do centro de reabilitação aqui nos bairros Vila Nova, Jardim Portela e Jardim São Carlos, né? E esse requerimento é de suma importância aqui para o nosso município. Nós sabemos que o município carece muito, né, da ampliação da assistência aí na área da reabilitação, né?
Essa é uma luta nossa há anos e, como é plano de governo aí, a instalação desse novo centro de reabilitação, nós hoje estamos articulando aí com diversas entidades, né? Até mesmo no terceiro setor, para que a gente possa abrir possibilidades para auxiliar na criação desse novo centro de reabilitação, não só da criação, como da instalação de equipamentos modernos nesse centro, né, para poder atender melhor a população, e também da articulação para o crescimento da rede, né, deste importante equipamento que vai beneficiar aí a muitos munícipes que necessitam deste atendimento. E assim, também é importante nós ressaltarmos a importância da descentralização deste centro, né, que vai ser um centro especializado, porém a gente precisa ter uma frente também junto às atenções básicas que ofereçam aí os atendimentos de triagem inicial e possa assim contribuir para o gerenciamento desses atendimentos, né? Então, mais uma vez, eu parabenizo aqui a iniciativa aí do nosso vereador Tiaguinho, né, que está levantando essa bandeira junto conosco, e é muito importante, de fato, nós discutirmos sobre isso. E mais uma vez aí, muito obrigado a todos e um bom dia. Requerimento de contribuição. Peço a palavra, senhor presidente. A palavra, vereador. Tiaguinho. Vereador Tiaguinho, com a palavra. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, TV Câmara, imprensa, todos presentes, bom dia. Quero agradecer o Rogério aí pela sua fala e dizer, senhor presidente, que a gente está iniciando essa luta por esse centro de reabilitação na nossa região. O Rogério trabalhou lá no centro de reabilitação, continua trabalhando e sabe as dificuldades daquele centro de reabilitação. E nós temos um prefeito dinâmico, um prefeito jovem que já vem provando que trabalhou muito pela nossa cidade, quer trabalhar muito mais, e a gente solicita esse centro de reabilitação para a nossa região e que tenha um centro de reabilitação com várias inovações, piscinas, diversos equipamentos que venham atender melhor a nossa população. Então, deixo aqui esse meu pedido para os novos vereadores para apoiar esse requerimento e encampar essa luta junto conosco para trazer mais esse benefício para a nossa Itapevi. Muito obrigado e bom dia a todos. Requerimentos, continua a discussão. Não havendo união dos senhores, queremos manifestar, quero aqui salientar a discussão de dois requerimentos aprovados em autoria. Requerimento 166, apenso, número 108, e requerimento 109, que trata de duas regularizações que nós estamos lutando desde o começo do outro mandato nosso, em 2017, referente ao Jardim Ruth, com a de Canaã, e também ao Monte Serrá, que tem áreas que precisam ser realizadas, por ser lotes grandes que foram vendidos, foram regular. A nossa luta é constante por essa marca de Amador Bueno, e fico feliz de ter vereadores hoje tentando inteirar-se sobre o assunto da região aqui, do bairro onde eu moro. É importante hoje a participação coletiva, pensando na comunidade, principalmente o Canaã, que começa ali no bairro Parque Miraflores, na rua Pirassununga, a Rua das Pedras, Fala Alguém, vai até lá na rodovia do Vila Joia, a comunidade de Canaã. Nós conseguimos ali, no outro mandato, ao lado do Pedro Gostoares, levar iluminação elétrica nas casas, iluminação pública que não tinha, e falta alguns pontos. E também a nossa luta constante nos últimos 4 anos para inserir no programa Cidade Legal do Estado a regulação fundiária dessa comunidade. E hoje a nossa luta continua com mais requerimento nesse sentido e buscando que essa comunidade tenha atenção devida. Tornou-se um bairro muito grande, tem amigos, moradores que fazem essa cobrança e necessitam de mais melhorias. Já conseguimos avançar em algumas situações, falta outras. E nós, com certeza, com o apoio dessa casa e de vereadores também conhecendo hoje a realidade, nós vamos poder trabalhar em conjunto e fazer com que tenha o benefício para a comunidade de Canaã. Conseguimos ali no Ruth, próximo ao bairro onde se está citando, a Areninha Jardim Ruth,
rodovia iluminada, pontos de ônibus que não tinha, são várias ações. Até conseguimos também uma linha de ônibus passando em frente ao bairro. Esse a gente pensa muito em trabalhar em conjunto. E o Monte Serrat também, nesses estadiárias que precisam ser realizadas. Conseguimos lá a rede de água, a rede da saúde, pavimentação, luz LED, e falta muito ainda. Por isso que a luta continua, o trabalho em prol da cidade é amplo e coletivo. Eu conto com os pares na aprovação dos requerimentos. Os requerimentos estão em votação. Senhores, vejam se concordarem, vejam como estão, aprovados. Requerimento número 116/2021. Requer informações do Executivo junto à Secretaria de Desenvolvimento Urbano e Habitação, senhor Walter Tanaue Walsegawa, sobre o andamento do processo de desapropriação do campo Roseirão, localizado na rua Romualdo Tavares da Silva, número 328-676, no Jardim Rosimeire, neste município. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Nery, 25 de janeiro de 2021, Cavanha, Bruxão Cavanha, PL. Requerimento número 117/2021. Solicito informações do Executivo se consta no cronograma de obras a pavimentação asfáltica da rua Cívica Orlando Israel, no Jardim Portela. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Nery, 25 de janeiro de 2021, Tiago da Silva Santos, vereador Tiaguinho, vice-presidente. Requerimento número 118/2021. Solicito informações do Executivo se há estudos junto à ECT, Empresa Brasileira de Correios e Telégrafos, para que seja implantado o CEP e oficializados trabalhos contínuos de entregas de correspondências na rua José Valêncio, no bairro Estância São Francisco. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Nery, 25 de janeiro de 2021, professora Camila Godoy da Silva Rodrigues. Requerimento número 119/2021. Solicito informações do Poder Executivo junto ao órgão competente para que estude a possibilidade de construção de um viaduto ligando a Avenida Leda Pantalena à Rua Dr. José Alexandre Krosnag, no Jardim Portela, Itapevi, São Paulo. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Nery, 25 de janeiro de 2021. Cícero Aparecido de Souza, vereador Aparecido, Podemos. Requerimento número 120/2021. Solicita informações do Executivo junto à Secretaria Municipal de Receita se há previsão para implantação de feira livre na rua Lafayette Rodrigues entre os números 18 e 499, no bairro Jardim Vitápolis, Itapevi. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Nery, 25 de janeiro de 2021, José Aparecido Ramos, Zeca da Piscina. Requerimento número 121/2021. Requer informações do Executivo se há estudos para a criação de um aplicativo para smartphone que facilite o acesso do cidadão aos serviços oferecidos pela Prefeitura Municipal de Itapevi. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Nery, 25 de janeiro de 2021, vereadora Tininha, PSD. Requerimento número 122/2021. Solicito informações do Executivo junto à Secretária de Saúde e Bem-Estar, a senhora Luísa Nazi Fernandes, se há possibilidade de disponibilizar uma unidade móvel de atendimento odontológico nos bairros. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Nery, 25 de janeiro de 2021, professora Camila Godoy da Silva Rodrigues. Requerimento número 124/2021. Solicito informações do Poder Executivo, providência junto à Secretaria de Segurança, Trânsito e Transportes, sobre estudos para implantação de um semáforo junto à ponte de Ambuitá. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Nery, 25 de janeiro de 2021, vereadora Denis Mohamed Corani, subscrito pela vereadora Tininha. O requerimento acompanha fotos em anexo. Requerimento número 125/2021. Solicito informações do Executivo se consta no cronograma de obras o recapeamento asfáltico da Rua da Paz, no Jardim Paulista. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Nery, 25 de janeiro de 2021, Tiago da Silva Santos, vereador Tiaguinho, vice-presidente. Requerimento número 126/2021. Solicito ao Executivo Municipal, junto à Secretaria de Meio Ambiente e Defesa dos Animais, aos cuidados do senhor Paulo de Almeida, a construção de um cemitério animal ou o envio de seu cronograma a este nobre vereador, caso o projeto já tenha sido iniciado. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Nery, 25 de janeiro de 2021, vereador Luiz Ricardo dos Santos, PSD, Nenezinho. O requerimento 126
acompanha, apenso, os requerimentos de número 407, de autoria do vereador professor Rafael Alan de Moraes Romero, e o 698, de autoria do vereador Tiago da Silva Santos, que contém o mesmo tema. Os requerimentos estão em discussão. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador Zeca da Piscina. Eu quero falar sobre... Senhor presidente, senhores vereadores, galeria presente, meu bom dia. Eu gostaria de falar um pouquinho sobre o requerimento 120, é a construção da feira aqui no Jardim Vitápolis. Essa é uma reivindicação já do meu primeiro mandato, né, que é a reivindicação dos moradores, porque devido à construção aqui do viaduto e a passarela, os moradores daqui do Vitápolis, Dona Elvira, têm dificuldade para atravessar a linha, né? Ali a passarela, o viaduto, o corredor oeste, principalmente pessoas idosas, pessoas gestantes, pessoas deficientes, e tem essa dificuldade para poder fazer suas compras. Então, a gente vem reivindicando essa feira aqui no Jardim Vitápolis, já do meu primeiro mandato. Então, eu fiz esse requerimento, pedindo informação para o seu secretário Mauro, se já tem algum cronograma para poder fazer o chamamento público. Eu estive conversando com o prefeito Ico Soares, já liberou, já está tudo certo. Se tem algum prazo para poder fazer o chamamento público, para que essa feira seja saindo do papel, se Deus quiser. Muito obrigado a todos. É isso que eu tinha que dizer. Os requerimentos continuam em discussão. Senhor presidente. Vereador. Sarará. Com a palavra, vereador Sarará. Bom dia a todos. Bom dia a todos os pares, amigos. TV Câmara. Eu venho também reescrever esse pedido da feira, que eu, como adjunto de desenvolvimento econômico, a gente fizemos um projeto e é muito importante para o Jardim Vitápolis, que tem crescido muito a população ali. E ali, eu junto com o Zé, que é o mesmo bairro, a gente vamos trabalhar em união, juntos ali, para o melhor para a nossa cidade, né? E ali para o bairro também. Que realmente, depois que construíram o viaduto, ficou uma distância muito longa de uma feira para atravessar, na verdade, do Vitápolis para o Cardoso. E eu reescrevi o Zeca. E estamos juntos nessa peleja aí para grandes melhorias dos nossos bairros e das cidades, tá bom? Me dá uma parte, Sarará, por favor. Uma parte, vereador Zeca da Piscina. Então, Sarará, eu agradeço você também. Eu estou junto com você nessa luta aqui para o Vitápolis, dando ouvida para toda a nossa cidade. Quero também te dar os parabéns aí de estar somando comigo aí para nós trazer a melhoria aqui para o Vitápolis, que é a melhoria que o nosso bairro precisa, que vai ajudar a nossa população, e quem ganha com isso é todos nós. Então, vamos se unir aqui, eu e você, como vereador aqui do bairro, que foi eleito pela população do bairro, do Vitápolis, da população de Itapevi, que para trazer melhoria para toda a nossa cidade aí, e vamos dar uma mão aí para nós trabalhar junto, beleza, meu amigo? Zeca, parabéns você pela essa iniciativa, e eu vou subscrever, tá bom? E tamo junto. Deus fica abençoe. Fica à vontade. Requerimentos, continua a discussão. Peço a palavra, senhor presidente. A palavra, senhor Denis. Senhor presidente, mais uma vez, bom dia a todos. Eu queria aqui, se a nossa vereadora Camila autorizar, subscrever o requerimento de 122, que fala sobre atendimento móvel odontológico nos bairros. Eu vejo que esse requerimento, vereador, é de suma importância. Nós sabemos que em Itapevi temos várias áreas aí que são carentes e pessoas que realmente necessitam e não têm condições de fazer um tratamento odontológico. E eu creio que esse requerimento do seu vereador, ele vem de encontro à necessidade de muitas famílias que precisam e não tem como. Crianças, né, que também quer ser atendida e não tem a condição. Então, eu vejo esse requerimento do seu vereador como um requerimento para ajudar muitas pessoas que precisam e necessitam. Então, gostaria, se você permitir, de escrever nesse seu requerimento e fortalecer junto com você essa solicitação. Muito obrigado. Requerimentos, continua a discussão. Peço a palavra, senhor presidente. Vereadora? Professora Camila Godoy. Com a palavra, professora Camila Godoy. Bom dia a todos, mais uma vez, telespectadores, nobres pares. É claro, vereador, está autorizado a subscrever e, nossa, é um privilégio, né, ter você somando na luta, né, por essa conquista. No mandato anterior, eu fiz um requerimento solicitando à prefeitura esse atendimento odontológico móvel nas escolas.
para que os nossos alunos tivessem uma oportunidade, né, de ter ali, né, um diagnóstico, de ter um tratamento para cáries, enfim, e tivesse a oportunidade de ter um atendimento na própria escola com esse atendimento móvel. Foi atendido pelo nosso prefeito e esse atendimento móvel foi disponibilizado nas escolas. Agora eu estou solicitando esse atendimento odontológico móvel nos bairros. Como você mesmo disse, vereador Denis, há muitos bairros carentes na nossa cidade de pessoas que não têm condições de fazer um tratamento odontológico, um tratamento, né, dentário, coisa simples, às vezes um tratamento de cárie, um canal, uma obturação. Então, é bastante importante ter esse atendimento para atender a população. Quem já sofreu de dor de dente, né, sabe o que é uma dor terrível, e às vezes a pessoa fica ali tempos com dor de dente porque não tem condição de pagar um dentista. Nós temos atendimento dentista, né, de urgência, emergência no pronto-socorro, mas é apenas para urgência e emergência, às vezes a pessoa não tem oportunidade, né, de realizar um tratamento. Então, esse atendimento móvel odontológico tem muitos serviços que são possíveis executar, né, só atendimentos e demandas mais complexas, né, que não é possível fazer no trailer, mas o tratamento de obturação, canal, né, uma limpeza, é possível fazer e atender a nossa população. Então, solicito que esse requerimento esteja aprovado pelos nobres pares, um requerimento importante que visa mesmo atender os munícipes da nossa cidade. Obrigada. Requerimentos, continua a discussão. Essa palavra, presidente. Vereador? Zete também. Vereador Zete, tem palavra. Bom dia a todos aí, aos vereadores, aos vereadoras. Bom dia ao presidente aí. Peço a Camila que possa subscrever nesse requerimento dela aí, devido à situação de muitos meninos de Amador Bueno aí, né? Que hoje os pais, as mães aí não têm condições de pagar um dentista aí. Então, senhor presidente, peço que ela possa deixar aí. E é isso aí. Obrigado aí, presidente. Nada. Claro, vereador Zete. Vai ser um prazer ter você nessa luta comigo para atender melhor as crianças nesse atendimento odontológico. Está autorizado, sim. Requerimento, continua a discussão. Não havendo união dos senhores, quem não festar, o mesmo está em votação. Senhores, concordarem, mesmo como estão, aprovado. Requerimento número 127/2021. Requer ao governo municipal, na pessoa do prefeito Igor Soares, informações sobre a possibilidade de parceria com empresas privadas ou outras instituições públicas para o lançamento do programa social intitulado Família Acolher Itapevi. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Neri, 25 de janeiro de 2021, Donizete Dias Carvalho, PSB, Zete da Degra. Requerimento número 128/2021. Solicito informações ao Executivo se há estudo junto à Enel SP, Companhia de Distribuição de Energia, para que seja realizada a instalação de energia residencial no bairro Estância São Francisco. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Neri, 25 de janeiro de 2021, professora Camila Godoy da Silva Rodrigues. Requerimento número 129/2021. Requer ao Executivo que determine para que sejam realizados os estudos e adotadas as providências necessárias para implantação da base da Guarda Municipal no bairro Jardim Portela. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Neri, 25 de janeiro de 2021, Tiago da Silva Santos, vereador Tiaguinho, vice-presidente. Requerimento número 130/2021. Requer informações do eminente deputado estadual, senhor Antônio da Rocha Marmo César, que interceda junto ao governo do estado de São Paulo, a fim de que o município de Itapevi seja contemplado com uma visita da unidade móvel da rede de reabilitação Luci Montoro. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Neri, 25 de janeiro de 2021, vereadora Tininha, PSD. Solicito requerimento número 131/2021. Solicito informações do Executivo junto à Secretaria de Desenvolvimento Urbano e Habitação
sobre a possibilidade do envio de correspondências para divulgação das informações necessárias para quem deseja aderir um imóvel no município. Sala das sessões, bem-vindo Moreira Nery, 25 de janeiro de 2021, professora Camila Godoy da Silva Rodrigues. Requerimento número 133/2021. Solicito informações do Executivo se consta no cronograma de obras e pavimentações asfálticas à Rua Rio Jordão, no Jardim Santa Rita. Sala das sessões, bem-vindo Moreira Nery, 25 de janeiro de 2021, Tiago da Silva Santos, vereador Tiaguinho, vice-presidente. O requerimento número 133/2021 acompanha a penso do requerimento número 656/2021, que trata-se do mesmo assunto, de autoria do vereador Cícero Aparecido de Souza. Requerimento número 134/2021. Solicito informações do Executivo, junto à Secretaria de Saúde, na pessoa da Secretária de Saúde, senhora Luísa Nazi Fernandes, se há estudos para aquisição de aparelhos auditivos para serem distribuídos aos nossos munícipes com deficiência auditiva. Sala das sessões, bem-vindo Moreira Nery, 25 de janeiro de 2021, Cícero Aparecido, vereador Aparecido Podemos. Requerimento número 135/2021. Requer informações do Executivo se há estudos para a criação de um banco de empregos com acesso disponível através do site eletrônico da Prefeitura Municipal de Itapevi. Sala das sessões, bem-vindo Moreira Nery, 25 de janeiro de 2021, vereadora Tininha, PSD. Requerimento número 136/2021. Solicito estudos do Poder Executivo junto à Secretaria de Saúde e Planejamento a realização de estudos para a construção de uma UBS entre os bairros Jardim Portela, Cidade Saúde e Vila Nova Itapevi. Sala das sessões, bem-vindo Moreira Nery, 25 de janeiro de 2021, vereadora Kidenis Mohamed Kurani, subscrito pela vereadora Tininha. Requerimento número 137/2021. Requer informações do Executivo junto à Secretaria de Governo, senhor Wagner José Fernandes, informações quanto à revitalização do terreno de domínio público atrás do CEMEB Florestan Fernandes, na Rua Serra dos Farrapos, no Jardim Rosimeire, nesta outra. Sala das sessões, bem-vindo Moreira Nery, 25 de janeiro de 2021, vereador Anderson Cavanha, Bruxão Cavanha, PR. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, Marisa. Gostaria que as indicações fossem encaminhadas aos órgãos competentes. Coloque, senhor de ordem, Marisa, para encaminhar a indicação executivo. Eles concordarem, por isso como estão, aprovado. Os requerimentos estão em discussão. Está com a palavra, senhor presidente. Vereadora Tininha. Vereadora Tininha, está com a palavra. Bom dia a todos, presidente, nobres pares, as pessoas que nos acompanham pelo TV Câmara e a todos os funcionários da Câmara que estão aqui nos auxiliando. Quero falar sobre os meus dois requerimentos, o requerimento 130, que fala da carreta do Simão Toro. Anteriormente nós aprovamos um requerimento aí das carreta Mulheres de Peito, a vereadora Camila subscreveu, é uma honra. Eu sempre, desde o meu primeiro mandato, trabalho com essas isenções, tanto da Via Rápida, que é a carreta de emprego, através da parceria com alguns deputados, nós conseguimos trazê-la. No meu mandato, todos os anos, eu consegui trazer a carreta da mamografia também para Itapevi, e isso me deixa muito feliz, porque eu sei que muitas mulheres foram diagnosticadas ali e puderam ter um atendimento digno por conta do câncer de mama, que hoje é um dos que mais matam mulheres no nosso país. E agora a carreta Lucim Montoro, que o doutor Rogério sabe quão é importante esse programa de reabilitação, quantas pessoas querem ser inseridas dentro do programa, e é um programa bem restrito, e desde o meu primeiro mandato eu venho pedindo, e toda vez que a gente conseguiu, agora nesse último mandato, com a parceria com a Secretaria da Saúde, na pessoa da doutora Luísa, que me deu todo um respaldo, porque quando eles aceitam trazer as carretas, tanto a Via Rápida de Emprego, tanto a carreta da Lucy Montoro e tanto a carreta do câncer de mama, eles requerem muitas informações e a secretaria precisava me passar essas informações para eu devolver para o governo do estado para que essas carretas viessem à nossa cidade. E sempre houve uma parceria dos secretários
em ajudar. Então, por isso que a gente também conseguiu, né? Então, eu agradeço aí a doutora Luísa, que se empenhou muito em me ajudar a trazer. E hoje estou fazendo esse pedido mais uma vez, para que essas carretas voltem para a nossa cidade. É, falar um pouco sobre o requerimento número 135, onde eu solicito uma criação de um banco de emprego online. Como que seria isso? Hoje, a pessoa ela faz o cadastro pelo PIS lá no PAT e deixa o seu currículo lá. Aí, se aparece alguma vaga, o pessoal da triagem entra em contato com essa pessoa para que ela vá lá, pegue um encaminhamento e vá para uma entrevista. Aqui seria o banco de vagas disponíveis para que o próprio cidadão ele possa ter acesso a essas vagas, se cadastrar na vaga e tentar direto com a empresa já um encaminhamento para poder fazer. Acho que facilitaria, porque nós temos pessoas aí que hoje procuram uma vaga de emprego e com essa pandemia fica mais difícil ter o acesso direto lá no PAT para atendimento. Então, esse site melhoraria muito a vida do nosso cidadão, ainda colocaria ele direto algumas vagas de emprego de acordo com a área que ele busca. Também quero parabenizar o vereador Aparecido. Cido, parabéns pelo seu requerimento de número 134, onde você solicita um estudo para que a Secretaria da Saúde possa disponibilizar aparelhos auditivos para os nossos munícipes. Eu gostaria de subscrever o seu requerimento. Eu também fiz um ofício para a doutora Luísa, já no meu outro mandato e nesse também, solicitando o mesmo programa, porque eu entendo como é difícil as pessoas que precisam, o aparelho é muito caro, e quando você espera pelo SUS, a demora, a fila é muito grande, e isso é só quando o AMI encaminha para o Hospital das Clínicas. E aí o Hospital das Clínicas tem um programa lá, mas é uma fila de espera muito grande para a pessoa conseguir esse aparelho. Então, realmente, se hoje nós tivéssemos como disponibilizar para as pessoas que não têm condições, isso seria de grande valia. Então, eu gostaria de subscrever e te ajudar nessa luta, que com certeza é muito importante para a nossa cidade. Muito obrigada a todos, tenham um bom dia. Requerimento com jurisdição. Peço a palavra, senhor presidente. Vereador Denis. A palavra, vereador Denis. Mais uma vez, bom dia a todos. Gostaria aí de, se a nossa vereadora Tininha permitir, é claro, subscrever o seu requerimento número 130, que, como você bem falou aí, Tininha, que o próprio, né, vai falar também, é claro, o doutor Rogério, da demanda que tem no Reab. Em uma conversa que eu tive com ele, ele me disse que a fila, ela é enorme, a fila de espera, a fila de, entendeu, para a pessoa tentar ser atendida e não consegue. A demanda é muito grande, realmente. Aí você até colocou aqui, né, que seja uma visita. Então, a gente só não pede uma visita, não, Tininha, que ela realmente venha várias vezes aqui para a gente tentar desafogar essa demanda. Porque, você me concede uma parte, vereador? Claro. Então, a carreta, ela só consegue vir na programação uma vez para a nossa cidade, porque eles têm apenas uma para atender toda a região. E como que funciona? Por que sempre eu peço para o deputado? Porque eles têm um cronograma. Às vezes tem município que não recebe, fica aí 2, 3, 4 anos e não recebe porque é uma fila muito grande. E conforme você vai passando os dados, é que você tem o retorno da Secretaria Estadual de Saúde para você poder ter acesso. Então, assim, seria muito bom se nós tivéssemos mais, mas eles não têm condições devido a atender o estado de São Paulo inteiro com a carreta. Então, a gente ainda tem essa boa vontade quando a gente tem um deputado lá dentro que consegue ainda colocar o nosso município como prioridade. Porque tem municípios aí, por exemplo, você pega Jandira, Cotia, quando nós recebemos, eles não receberam. Por quê? Porque tem toda essa demanda aí. Mas só para atualizar, assim, na verdade, eu acho que o sonho era que nós tivéssemos uma unidade da Lucia aqui mesmo, né? Um centro mesmo, para poder ajudar. Mas isso aí vai demorar bastante para acontecer. Então, quanto isso, nós vamos... É incrível, né? Aqui. Eu até estava procurando aqui. Inclusive, eu estava até com as meninas aqui. Geralmente, assim, uma solicitação pedindo que isso acontecesse aqui no município, né? Uma unidade para atender, porque a nossa demanda é muito grande. Precisa realmente, né, de olhos para isso, né? Eu, com certeza, o doutor vai falar sobre isso, do Rogério, da dificuldade que ele tem no Reab, né, que ele vem enfrentando. Mas eu gostaria de subscrever aqui o teu requerimento e fortalecer essa solicitação aqui juntamente com você, vereadora. Conte com o meu apoio. Seu requerimento com sua discussão. Peço a palavra, senhor presidente Rogério. A palavra, vereador Rogério. Mais uma vez, bom dia a todos. Gostaria aqui de
prestar todo o meu apoio a esse requerimento, né, da Tininha, se ela me permitir subscrever esses requerimentos, tanto o requerimento 130, quanto o requerimento da 135 também. Também gostaria de pedir para o Aparecido, né, para que eu também possa subscrever o 134, né, são requerimentos de suma importância. A Tininha falou bem sobre a questão da carreta do Luci Montoro. Eu tive uma visita ao Luci Montoro, né, que a gente sabe que é uma instituição renomada aqui no nosso país, né, uma grande referência no atendimento da reabilitação, né, premiada mundialmente por sua excelência, e com certeza para o nosso município seria muito interessante uma parceria com essa rede para fortalecer, né, o nosso município nessa questão do atendimento à pessoa com deficiência. Porém, a gente sabe que nós enfrentamos dificuldades na área da saúde, né, principalmente por conta dessa pandemia e também por conta da questão do descapitalização do SUS que está acontecendo, né? A gente está perdendo capital aí de financiamento no SUS, isso dificulta muito aí a gestão, né, da nossa saúde. E um dos fatores até que endossa e fortalece o pedido desse requerimento da Tininha é porque esse desfinanciamento acabou afetando muito as instituições que nos dão suporte no que se diz o fornecimento de próteses e órteses para os nossos deficientes físicos. Então, essas pessoas hoje, os pedidos que são feitos para a protetização dos nossos pacientes acabam não só demorando um tempo maior, como também a questão dos reajustes dessas próteses, né, não estarem sendo feitos mais pela ACD. Por quê? Eles não estão tendo o repasse necessário para fazer esse reajuste. Então, acaba que mesmo que o paciente receba a prótese, a doação ali da prótese, uma vez que ele começa a usar aquele equipamento, o coto, que é o pedaço do membro que restou, ele acaba que perdendo volume natural, isso por conta do encaixe, e esse equipamento fica ali em desuso, porque o paciente não consegue mais ter funcionalidade. A carreta do Luci Montoro, ela funciona como uma oficina móvel, né? E essa oficina, se ela pudesse realmente estar aqui no nosso município, ela faria a triagem de todos os nossos pacientes protetizados, né? Faria o ajuste dessas próteses e também forneceria próteses para os pacientes que não receberam ainda, né? Eles podem estar vindo em uma visita e depois retornando para entregar esses equipamentos, né? E como a Tininha bem disse, né, isso não tem assim, não é possível uma frequência constante, porém, uma visita dessa carreta aqui no nosso município já nos auxiliaria absurdamente a resolver aí um grande problema que a gente enfrenta hoje em dia sobre essa questão da protetização. Então, eu já tive uma reunião também com a fundadora da rede, no qual ela nos posicionou assim a possibilidade dessa vinda, né? E aí a gente parabeniza a Tininha porque está junto nessa luta há muito tempo já, né? E a gente tem que, de fato, solicitar para todos os contatos para que a gente consiga fortalecer isso, a vinda desse equipamento aqui para o nosso município, né? E não só isso, como também outros... Claro. Quando você falou dos repasses que não estão sendo feitos mais para a CD, são repasses do governo do estado? Não, na verdade são repasses do governo federal, Tininha. A ACD, ela tem um... Porque o que eu pensei aqui? A gente podia fazer uma moção de apelo aos deputados federais, mais conhecidos aqui da nossa cidade, que estiveram por aqui, para que eles possam ter um olhar sobre isso e lutar lá para ver se volta a ter esses repasses para a ACD, porque é muito importante. A ACD atende muita gente da nossa cidade e a gente não pode deixar isso acontecer. Então, quando você foi me falando, eu tive essa ideia da gente, a Câmara toda, fazer uma moção de apelo e a gente mandar para esses deputados federais para que eles intercedam lá por nós. Exatamente, porque o custo é muito alto, né, vereadora? O custo para manutenção é muito alto e
esse desfinanciamento, né, compromete diretamente a manutenção dessas pessoas. A gente sabe muito bem que se a pessoa recebe um equipamento desse que é caro, o custo é alto e ele não poder usar porque um ajuste simples, às vezes, não foi feito, a gente tem um desperdício aí, um atraso na vida desses munícipes aqui para a gente. Então, né, mais uma vez aí, relembrando o requerimento do nosso nobre vereador Tiaguinho, né, onde a gente fala sobre a construção do novo centro de reabilitação, nós também temos que mover forças, nos unir para que a gente possa ter uma área extensa para que a gente possa construir no nosso município uma oficina dessa ortopédica, tanto para que a gente possa aqui dispensar pelo SUS esses equipamentos, né, e a gente tem possibilidades para isso, né, tendo aí um apoio do governo federal, como também fazer as manutenções do que nós temos de próteses, órteses, cadeira, né, dispensação desses equipamentos, né, e com certeza, se nós unirmos forças, a gente pode de fato conseguir coisas grandes aqui para o nosso município, voltando aí para a reabilitação. Então, parabenizo você mais uma vez pela iniciativa, Tininha, da carreta da mamografia, da carreta do Luci Montoro. Isso aí com certeza vai de encontro à necessidade dos nossos munícipes aqui nos dias de hoje, tá? Meus parabéns, se você me permitir subscrever, tá? Tem meu total apoio aí, né? E nas nossas próximas articulações nós vamos estar pessoalmente correndo atrás para que isso aconteça de fato, porque a gente sabe que vai, assim, alavancar muito a reabilitação dos nossos pacientes que hoje estão aí aguardando aí nas filas, tá? Muito obrigado. Requerimentos, continua a discussão. Peça a palavra, presidente. Fala. Nenezinho. Com a palavra, Nenezinho. Bom dia, nobres pares, presidente, os amigos que nos acompanham pela TV Câmara. Parabenizar o vereador Aparecido por esse requerimento de número 134. Gostaria de subscrever ele, Aparecido. Claro. Muito obrigada. Requerimentos, continua a discussão. É sua palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador Aparecido. Bom dia a todos, senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, os amigos da TV Câmara que está transmitindo para nós, os amigos da Câmara Municipal que está fazendo de tudo aí para essas sessões sejam mais seguras. E, senhor presidente, gostaria só de discorrer algumas coisas sobre esse requerimento. Eu agradeço aos vereadores que subscreveram. Realmente é um requerimento importante. Desde 2017 eu venho lutando para inclusão dos surdos na nossa cidade. E eu já tinha feito esse requerimento em 2017, 2018, 2019. A gente sabe da dificuldade que a cidade passava na época, a questão da saúde, né, do crescimento que nós tivemos também. Mas eu sei do prefeito que nós temos hoje, da seriedade desse governo. E esse requerimento, esses aparelhos auditivos, senhor presidente, realmente é um algo primordial. De essencial, são essenciais porque as pessoas não conseguem comunicação. E uma vez que a Secretaria de Saúde puder dar, né, ceder esses aparelhos que são caros, igual disse a vereadora Tininha, essas pessoas elas vão estar inclusas na sociedade. Tem alguns surdos que querem trabalhar, tem tudo para trabalhar, mas não conseguem comunicação. E esse aparelho ele vai ajudar essa pessoa a ir para o mercado de trabalho também, né? Fora a comunicação com a família, fora a comunicação com os parentes, mas ela vai ajudar no mercado de trabalho. Assim vai ajudar o nosso município, vai ajudar as famílias. Tem muitos deles que são arrimo de família. Com todas as dificuldades, eles ainda têm algumas empresas, e nós aqui eu coloquei um projeto de lei, a empresa Amigo do Surdo, e que são empresas que cedem a vaga para o surdo, mas com esses aparelhos vai ajudar mais ainda, porque eles vão ter comunicação com todos, vão poder ouvir. Já é um algo muito ruim, né, eles serem surdos, mas com isso eu creio que o governo vai estudar com carinho
nós vamos dar mobilidade, vamos dar aí para eles um algo que eles sonham há muito tempo e é muito caro esse aparelho. Realmente é um requerimento importante que eu peço a aprovação dos nobres pares, quem quiser subscrever está à vontade, para a gente ganhar mais força e, se Deus quiser, conseguir essa cessão desses aparelhos. Obrigado, senhor presidente. Concede uma parte, vereador? Claro. Vereador, assim, parabéns pela sua propositura aqui, esse requerimento realmente de suma importância. Eu vou falar um pouquinho porque o processo do aparelho aditivo é realizado também lá no centro de reabilitação e, né, com certeza você se sensibiliza dessa dificuldade que a gente tem, porque nós temos lá uma fila que estão convocando as pessoas de 2014, né, para aquisição deste aparelho. E nós tivemos assim, uma grande perda. O município recebia do Reouvir, que é o centro lá de São Paulo, que nos auxilia com o fornecimento desses aparelhos, né, e com a adaptação também. Eles nos forneciam 5 vagas mensais, né, e foi reduzindo porque tínhamos uma dificuldade do paciente, não era nem referente ao município, o paciente não completava o processo, né? Faltava documentação, o paciente lá existia no meio do caminho, e o Reouvir, por conta de atestar uma inadimplência, reduziu o número de vagas para 1 vaga e ficamos meses e meses sem receber nem essa vaga, né? Então foi tendo cortes no fornecimento de vagas para o município, sendo que nós temos uma fila aí quilométrica para adquirir esse equipamento, né? E também tivemos uma grande perda, que nós tínhamos uma profissional que fazia a adaptação do paciente no município com este equipamento, que também é uma coisa muito importante. Se o paciente pega o equipamento, mas não faz a adaptação, ele também não consegue controlar os ajustes e fazer o uso do equipamento, né? A protetização ali. E essa profissional, até hoje, por ela ter uma especialidade em áudio, o município não tem hoje uma profissional que seja especialista em áudio. Então, o paciente faz o ajuste lá, e aí uma manutenção que seja necessária, a gente não consegue fornecer também no município, né? Então, seria muito importante também a gente pensar em conjunto aí para que a gente possa propor algo que seja uma contratação ou, de repente, até uma terceirização, para que a gente possa ter esse profissional especialista em áudio aqui no município, para auxiliar também na adaptação desses pacientes que recebem este equipamento. Houve uma época, justamente pela mesma necessidade que nós temos hoje, que a Secretaria de Saúde, de fato, fez a aquisição de acho que 300 aparelhos, uma coisa próxima disso. E esses pacientes, na maioria, fizeram adaptação, alguns não fizeram, e a gente percebe aí que alguns acabam deixando de usar o equipamento por falta de adaptação. Então, só para enaltecer aqui a importância também de se ter um profissional que conceda uma assessoria e um acompanhamento desses pacientes, mas é muito importante mesmo, parabenizo você pela sensibilidade, tá, de ter voltado aí a atenção a esse público tão importante, né, que é o público deficiente auditivo, tá? Se você me conceder também subscrever seu projeto, aí você tem total apoio, tá? Muito obrigado. E para corroborar com o vereador Rogério, senhor presidente, eu sugiro aqui que façamos um pedido, pode ser até em nome de todos os vereadores, para que Itapevi tenha esse especialista em áudio, né? Realmente o doutor ele está inserido nesse contexto aí, né? O senhor já foi chefe lá do centro de reabilitação, então soma muito com isso. Então, se os vereadores concordarem, o senhor presidente também, nós podemos fazer um pedido no nome de todos os vereadores para que a prefeitura contrate uma empresa, ou, né, eu sou totalmente a favor da terceirização, ou um profissional especialista em áudio para ajudar, né, esses nossos deficientes. Que às vezes nós temos dificuldade, né, por questões legais, né, Aparecido pode até falar melhor que eu nesse aspecto. Você hoje, na questão do concurso público, você tem dificuldade em especificar, às vezes, alguma especialização para contratar aquele profissional com aquela característica. Parece que nós temos alguns impasses, alguns empecilhos nesse ponto. Então, às vezes, pode, de fato, se fazer necessário a terceirização dessa contratação. Só para
complementar. Ok. Fica assim o pedido feito. Faremos um ofício coletivo com tal solicitação. Obrigado, senhor presidente. Obrigado. Os requerimentos continuam a discussão. Peço a palavra, presidente. Com a palavra, vereador? Bruxão. Vereador Bruxão, com a palavra. Bom dia novamente a todos. Quero parabenizar todos os nobres pares pelas proposituras apresentadas nessa sessão virtual. Em especial as mulheres, né? Parabenizar vocês, vereadoras, servidoras da Câmara Municipal, que ontem foi o dia que comemora o Dia da Mulher, mas o Dia da Mulher são todos os dias, né? Então, estou vendo que várias proposituras de suma importância das vereadoras. Eu gostaria também de pedir a Tininha para subscrever esse requerimento 130, né? Pois eu sei da importância, né? A minha irmã está passando por um momento difícil, ela também está no tratamento, fez a cirurgia agora em janeiro, né? De um nódulo na mama. Então, gostaria sim de subscrever também, de somar forças juntamente com vocês, parabenizar aí o vereador Rogério, que fala com muita propriedade sobre o tema, né? Por ser um conhecedor da causa. É muito importante termos você hoje aqui nessa Casa de Leis, para que possamos aí encampar essa luta aí. Parabenizar o vereador Aparecido, pois eu sei da dificuldade de se conseguir um aparelho auditivo no município, pois o meu pai, ele usa um aparelho, né, do ouvido esquerdo, ele perdeu totalmente a audição, e no direito ele usa um aparelho auditivo. E nós entramos no ano de 2013 com um processo lá no Reab, né, para tentar conseguir esse aparelho auditivo. Mas, infelizmente, a demora realmente é muito grande, e na ocasião eu fui saber quantos aparelhos, né, o SUS, se não me engano, na época era o Hospital das Clínicas, disponibilizava esses aparelhos para o município. E eu fiquei espantado quando fiquei sabendo que era apenas um aparelho por mês que vinha para o nosso município. Então, realmente, é algo muito demorado, e meu pai precisando, né, já totalmente surdo do ouvido esquerdo, precisando ouvir, ele teve que comprar um aparelho, pagar em 36 meses, porque um aparelho é R$5.000 no mínimo, um aparelho auditivo hoje, né? Então, realmente é de suma importância esse requerimento do vereador Aparecido. Gostaria de pedir também para subscrever. E quanto foi falado do especialista auditivo, né? Hoje nós estamos aí com grande parte da nossa saúde sendo terceirizada através de OS, né? Uhum. Então, poderíamos também fazer aí um requerimento à OS que está administrando hoje o SIS, o Centro Integrado de Saúde, para que possa incluir também esse especialista, né, ali no SIS, e possa dar esse atendimento aí, infelizmente, as pessoas que fazem parte do grupo de deficientes auditivos, que elas possam ser assistidas ali também no SIS, né? Isso é inclusão social, né, vereadores? Isso é algo que eu também não era defensor dessa causa, mas eu fui me aprofundando e coloquei como plano de governo na minha proposta, na minha reeleição também, a inclusão social. Então, é um tema de suma importância que está sendo abordado por essa Casa Legislativa hoje. Então, quero parabenizar todos os novos vereadores e me colocar também à disposição aí de vocês e poder pedir para subscrever esses importantes requerimentos. Obrigado. Claro, obrigado. Requerimento com discussão. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereadora? Camila. Vereadora Camila Godoy, com a palavra. Bom dia novamente aos nobres pares, telespectadores que nos assistem e acompanham os trabalhos. Quero me manifestar aqui em relação a alguns requerimentos. O meu requerimento número 131, que fala sobre a possibilidade do executivo, né, enviar correspondências orientando os munícipes em relação à aquisição de imóvel. Eu já recebi muitos munícipes na Câmara Municipal em atendimento que adquiriram um imóvel no município e tiveram problemas porque esse imóvel não era do proprietário, passaram por infelizmente, né, por golpes, pessoas que receberam um contrato de compra e venda e simplesmente por estar ali, tem uma autenticação na assinatura, a pessoa confiou, achando que era um documento oficial, que ela realmente tinha a posse do imóvel e não tinha.
Então, pessoas que, né, perderam ali tudo que, né, tinham, investiram, por exemplo, num terreno e depois descobriram que aquele terreno não era de sua propriedade. Então, é muito triste. Eu já atendi muitas pessoas no meu gabinete com esse problema. Então, a minha solicitação aqui é à Secretaria, né, de Desenvolvimento Urbano, à Secretaria de Habitação, para oriente mesmo a nossa população. Infelizmente, pessoas caem nesses golpes por desinformação. São pessoas simples que não sabem todos os documentos que elas precisam ter, né, para adquirir esse imóvel. É, e infelizmente, é, eu já vi muitos casos, já tem pessoas nessas. Então, seria bastante importante que a prefeitura enviasse uma correspondência ou fizesse campanhas nesse sentido, de quais documentos a pessoa precisa ter, de quais documentos a pessoa, quais órgãos a pessoa precisa consultar na hora de adquirir um imóvel. É, essas informações, por exemplo, poderiam ser passadas aos munícipes através da capa também de IPTU, e ali, de repente, o site, né, para a pessoa ser, acessar e ter mais informações detalhadas, mas seria bastante importante essa orientação à população, tendo em vista inúmeras pessoas que têm caído em golpes, né, e é muito triste ver as pessoas, né, passando por esses problemas pela desinformação mesmo. Gostaria também de comentar o requerimento 134, um requerimento bastante importante, né, que é o requerimento do vereador Aparecido sobre a aquisição, né, de aparelhos auditivos. Eu também já atendi algumas pessoas com muitas dificuldades para adquirir esses equipamentos. Quero parabenizar o vereador Aparecido, gostaria de subscrever, vereador, seu requerimento. Claro. Nós atendemos um munícipe, né, da nossa igreja recentemente, que precisava muito do aparelho e, devido ao valor ser muito alto e a demora, foi feito, né, uma vaquinha na igreja ali, todo mundo se mobilizou e ajudou ali com as doações para que ele pudesse ter esse aparelho, mas esse aparelho mesmo é para incluir as pessoas na sociedade, para que elas possam ouvir melhor, né, facilitar a comunicação, no trabalho também, enfim. Seria bastante importante, né? Gostei muito da ideia desse requerimento coletivo para incluir também um profissional lá no SIS. Gostaria também de parabenizar a vereadora Tininha pelo requerimento 135, gostaria também de subscrever, que fala sobre a criação de um banco de empregos, né? Muitas pessoas desempregadas no nosso município, no nosso país, devido à pandemia. Então, é bastante importante, né, que ações como essa sejam realizadas, tendo em vista também a pandemia, que ainda não terminou, e nós sabemos quando são disponibilizadas vagas de emprego, as filas são enormes, muitas vezes não é respeitado, né, nessas filas, o distanciamento social. Então é bastante importante, né, que meios como nós estamos fazendo agora, né, que meios aí eletrônicos, que através, né, da internet, né, de forma online, possamos aí acessar os serviços da prefeitura e também a questão do emprego, né, que infelizmente muitas pessoas têm passado necessidade no nosso município pela falta de emprego. Gostaria também de salientar e falar sobre o requerimento 137, de autoria do vereador Bruxão, né, que fala sobre o terreno, né, de domínio público até atrás da Escola Florestan Fernandes, que não seria nenhuma revitalização, porque nunca foi feito nada nesse espaço, mas esse terreno é um terreno muito bom, muito grande, que seria bastante importante mesmo que seja incluído um equipamento público. Estive com o prefeito, né, em audiência, como comentei numa sessão anterior, solicitando a ele uma pista de caminhada, uma área de lazer nesse local, né? Não daria um grande parque, mas seria uma boa área de lazer, porque a área é bastante grande, então daria ali para fazer quadras, pista de caminhada, playground para as crianças, areninha, enfim,
É uma área bem grande, a escola está precisando da quadra, como eu solicitei no requerimento da sessão passada, e também a área está precisando mesmo ser cuidada e receber ali um equipamento público. A gente tem acesso a essa grande área pela rua Pedro Dias da Rocha, no Jardim Rosmeire. Tínhamos acesso também pela Serra dos Farrapos, mas a Serra dos Farrapos ficou sendo a entrada da escola Florestan Fernandes, também era uma rua, mas ficou o acesso pela rua Pedro Dias da Rocha, que dá para uma área, né, para essa área ser receber mesmo, né, um mini parque, uma área de lazer muito boa. É uma área muito boa, né, está numa região boa ali perto do ginásio de esportes da nossa cidade, perto, atrás da Escola Florestan Fernandes, como está mencionado. Eu tenho lutado muito por esse espaço. Já tivemos ali problemas com invasão e os moradores, né, rapidamente denunciaram, para que esse município seja mesmo aproveitado de forma coletiva, que ele seja destinado ali para o lazer ou para um equipamento público de boa qualidade no município. É uma área nobre, uma área grande, que dá para ser muito aproveitada. Eu gostaria de subscrever o requerimento 137 do vereador. Você pode dar uma parte, vereador? Claro. Desde já agradeço a parte da nobre vereadora. Eu quero primeiramente parabenizar você pelo requerimento 131. Prestei atenção agora na súmula. E realmente é muito importante. Eu, no primeiro mandato, eu fiz um requerimento solicitando a possibilidade de incluir naquele espelho do IPTU essa informação, até mesmo sobre o débito que existe, né, muitas das vezes, no imóvel. Porque o certo nós sabemos que é quando você vai adquirir um imóvel em qualquer cidade, você procurar a prefeitura municipal daquela cidade para saber sobre a real situação do imóvel. Mas, infelizmente, ninguém faz. Né? Então, se acrescentássemos realmente uma folha a mais no IPTU, ou na mesma folha lá do espelho, realmente essas informações quanto à regularização, se é uma área verde, se é uma área institucional, se é uma área particular, e se tem débitos, né? Porque eu conheço pessoas que adquiriram imóvel, chegaram a emitir uma certidão positiva com efeito negativa no setor de tributos, e depois constou um débito lá do passado. Então, seria de suma importância também incluir, né, os débitos daquele imóvel também no espelho do IPTU. Então, parabéns pelo requerimento, gostaria também de subscrever esse importante requerimento. E quanto ao requerimento 137, eu nem falei, porque realmente na penúltima sessão, salvo engano, nós discursamos bastante sobre esse requerimento, até nós falamos sobre inverter, né? Eu acabei pedindo a areninha lá atrás do terreno da UBS do Jardim Rosmeire, inverter, colocar nessa área que eu estou pedindo aqui, porque realmente é uma área de APP, não pode ser edificada. É a mesma situação do requerimento que eu apresentei na sessão passada do Rainha, né, atrás ali do Emília Rossi, desculpa, atrás ali do Paulo Mariano, né, aquela área de trás, porque tem uma nascente. Então, realmente, ali nós poderíamos ocupar aquela área, fazer um equipamento de qualidade para aquele povo, porque hoje só está servindo para jogar em tudo, né, criação de ratos, enfim. Então, podemos fazer essa troca, sim. Acho que a gente tem que se unir e dá para fazer dois grandes equipamentos públicos de qualidade ali para aquele povo de Jardim Romeu. Eu gostaria também de subscrever o seu. Claro, vereador, fique à vontade. É bastante importante, né, que unamos forças mesmo para trabalhar em prol da nossa cidade, dos nossos munícipes. E eu dei a sugestão de invertermos, porque naquele local, naquela região plana, lá nós podemos construir a escola, né? Porque é uma área, já era escola ali, nós não temos uma creche naquela região. E já atrás do Florestan Fernandes é uma área, né, de APP. Apesar da nascente hoje ser totalmente poluída, pelo contrário, o esgoto das casas passam ali. Então, hoje nós nem temos mais, né, essa nascente totalmente assim, esgoto mesmo, né, misturado ali
com a água, né, que desce, era uma nascente, eu bebi água dessa mina ali, eu moro, né, meus pais, eu vivi ali 30 anos, nasci, me criei ali, meus pais moram em frente ao Florestan Fernandes, então eu bebi água dessa mina, vereador, mas hoje, infelizmente, o esgoto ali, né, porque, né, o esgoto das casas, né, da rua ali, da Maria de Lourdes, Serra da Balaiada, desce ali. Então, infelizmente, né, nós não temos mais essa nascente, o ideal seria ali canalizar, é até um transtorno para os moradores quando chove muito, muitas casas, né, tem ali, são invadidas pelo esgoto na parte de trás ali, de quem mora ali. Então, se essa fosse parte, vereadora, feito... Se for... Só sim? Um vereador, então, só para fortalecer nesse pedido do vereador Bruxão, aí, 137, nós já vimos discursado, né? Acho que na sessão passada, salvo engano, eu queria subscrever também, Bruxão, para fortalecer ainda mais. E claro. Nós sabemos que eu também sou morador antigo ali do Rosimeiro, meus pais, minhas mães, meus familiares são dali também. Nós sabemos. Já pedi também, Camila, a questão até de canalização ali, da rede de esgoto, que eles são jogados lá atrás. E as pessoas, elas sofrem muito com isso. Né? E a gente tem que se unir mesmo, como o Bruxão falou, né? Nós temos essa área ali que a gente conhece muita gente ali, e faz com que aquela área ali ela seja muito bem aproveitada. De repente tem um parque ali, pode ser construído, porque a área é grande, não é verdade? Então, eu acredito, sim, que a gente pode trabalhar isso também, buscar recursos, eu acredito que a gente pode trabalhar com essa linha de pensamento, tá bom? Se você puder permitir, Bruxão, por isso, subscrever para fortalecer. Claro, Denis, claro. Obrigado. Infelizmente, hoje, por constar ali na época uma nascente, e onde tem uma nascente hoje, a legislação ambiental fala que ao raio de 50 metros ao redor não pode se fazer nada. E até para canalizar hoje ali, aquele esgoto a céu aberto, precisaríamos ter a autorização aí da CETESB, da EE, enfim. Mas o nosso prefeito já provou que com a habilidade política que ele tem, ele conseguiu autorizações até para canalizar o córrego em frente ao SAM. Então tenho certeza que unindo forças, nós podemos conseguir sim a autorização para, de repente, canalizar também ali aonde foi uma nascente um dia, que hoje é um esgoto a céu aberto, né? Mas obrigado, Denis. Com certeza. Com certeza. E, inclusive, já tem autorização para construir ali. Eu não sei se vocês sabem, mas a Escola Tarsila do Amaral era para ter sido construída ali. Mas não foi devido a um processo por essa nascente. Mas depois a prefeitura aprovou que essa nascente já estava totalmente poluída pelo esgoto ali das casas ao redor e pôde ser feita a Escola Florestan Fernandes. Então, já foi investigado, né, pelo meio ambiente, pelo ambiental, que infelizmente ali é um esgoto a céu aberto hoje, né? Então, seria muito bom para os moradores ali, que, como eu falei, em dias de chuva, essas águas sobem ali, que, né, tem uma parte de brejo, entra na casa dos moradores pelo ralo, é terrível ali, quando tem chuvas muito fortes. Então, ajudaria também esses moradores que vêm enfrentando ali, não vou dizer enchente, mas é praticamente, porque eles têm a casa deles invadidas, não é nem pela água da chuva, mas pelo esgoto ali da parte de trás desse terreno, né, que está bem sujo, inclusive, né? Então, precisa, né, realmente, né, de uma limpeza no local, do mato que cresceu muito, dessa questão do esgoto ser canalizada. E a gente tem um parque ali, né, que é a minha sugestão, estive com o prefeito, ele já pediu para fazer todo o levantamento, né, da documentação da área. E, com certeza, unindo forças aí, vereador Denis, Bruxão, subscrevendo, com certeza nós vamos ter ali um tão sonhado área de lazer, um parque e também... Espero muito que a creche no antigo terreno da escolinha Mundo Encantado. Obrigada a todos e parabéns aos nobres vereadores pelas proposituras. Requerimentos, continua a discussão. Não havendo nenhum que se manifestar, o mesmo está em votação. Se eles concordarem, vejam como estão, aprovado. Requerimento número 138/2021. Requer ao Governo Municipal, na pessoa do prefeito Igor Soares, informações se já consta no cronograma da municipalidade a implantação de duas novas unidades do Acesso a São Paulo na cidade de Itapevi. Sala das sessões, bem-vindo Moreira Neri, 25 de janeiro de 2021. Donizete Dias Carvalho, PSB, vereador Zete da Adega.
Requerimento número 139/2021. Solicito informações do Executivo, junto à Secretaria de Infraestrutura e Serviços Urbanos, o senhor Marcos de Oliveira Anjos, sobre a possibilidade de troca do encanamento dos bueiros na Rua dos Pássaros, número 22, Chácara Santa Cecília. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Neri, 25 de janeiro de 2021, professora Camila Godoy da Silva Rodrigues. Requerimento número 140/2021. Solicito informações do Executivo junto à Benfica, BBTT, se há estudos para implantação de uma linha de ônibus no bairro Itaqui, em Gaí. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Neri, 25 de janeiro de 2021, professora Camila Godoy da Silva Rodrigues. Requerimento número 141/2021. Requer informações do Executivo junto à Secretaria Municipal de Esportes e Lazer, o senhor Eduardo Sanches Casagrande, sobre informações dos campeonatos municipais de futebol e futsal no calendário de 2021. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Neri, 25 de janeiro de 2021, Maurício Alonso Murakami, Maurício Japa, vereador. Requerimento número 142/2021. Solicito informações do Executivo se consta no cronograma de obras a pavimentação asfáltica da rua sem saída, à altura do número 137 da rua Luiz Belli, no conjunto habitacional Setor A. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Neri, 25 de janeiro de 2021, Tiago da Silva Santos, vereador Tiaguinho, vice-presidente. Requerimento número 143/2021. Requer informações do Executivo se há previsão para a implantação da CIPTEA, Carteira de Identificação da Pessoa com Transtorno do Espectro Autista, que está prevista na Lei Federal Romeu Mion, número 13.977, de 8 de janeiro de 2020, no município de Itapevi, por meio do Resolve Fácil. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Neri, 25 de janeiro de 2021, vereadora Tininha, PSD. Elementos em discussão. Essa palavra. Quem? Aparecido. Vereador Aparecido com a palavra. Senhor presidente, eu acabei não falando no requerimento 133, que tem apenso o meu requerimento 656, sobre a pavimentação asfáltica da rua Rio Jordão. E como o tema dos aparelhos auditivos era relevante, eu gostaria de falar sobre esse requerimento, tá? Penso do vereador Tiaguinho aqui, mas é uma luta, senhor presidente, desde 2017 que eu entrei, nós tivemos ali essa rua, fica ali na Baixada do Jardim Santa Rita, e nós fizemos ali uma reunião com os moradores, a rua não tinha água encanada, não tinha esgoto, não tinha iluminação pública, e nós, na luta, não tinha CEP, essa Câmara votou o CEP na rua. Então, desde 2017, a gente vem lutando por essa rua, é uma rua muito íngreme. Eu já estive lá com o prefeito, nós fizemos a reunião com os moradores, estive lá com o Marcos Toledo, na época secretário do SDU, e acabou não conseguimos fazer a pavimentação asfáltica. Na última reunião que eu tive com o prefeito, coloquei de novo essa questão da rua Rio Jordão, foi passada uma máquina lá para amenizar o problema da rua, mas ainda é um requerimento de suma importância, já foi aprovado, mas eu não poderia esclarecer para vocês essas questões aí da rua Rio Jordão. Realmente ainda na nossa cidade nós temos algumas vias que ainda não foi contemplado com asfalto, mas com a luta dessa Câmara eu creio que nós vamos chegar aí na totalidade no final dessa gestão, né, nesses 4 anos, e eu quero agradecer. Tá, penso aqui do vereador Tiago, que também fez um requerimento agora para essa rua, mas eu gostaria de agradecer os nobres pares aí por essa luta, e nós vamos conseguir, se Deus quiser, asfaltar essa via aí. Hoje ela já tem até iluminação pública, mas ainda falta o asfalto tão sonhado. Obrigado, senhor presidente. Requerimentos, continua a discussão. Essa palavra, senhor presidente. A palavra do Camila Godoy. Quero parabenizar o vereador Zete
pelo requerimento número 138, que fala sobre a implantação de duas novas unidades do Acesso a São Paulo em Itapevi. Dizer que é um programa bem importante, né, para que os municípios tenham acesso. Eu consegui uma unidade do Acesso a São Paulo, né, no passado, através do vereador Caio França. Foi bastante importante para Itapevi, então é bastante importante esse seu requerimento, Zete, gostaria de subscrever. Quero parabenizar também aqui a vereadora Tininha pelo requerimento 143, que fala sobre a implantação, né, da carteira de identificação da pessoa com transtorno de espectro autista. Eu fui procurada por uma mãe semana passada que descobriu que o seu bebê, né, está com essa deficiência, né, e ela descobriu, né, que o seu bebê tem o transtorno de espectro autista e ela está procurando tratamento, já está, né, já foi encaminhada pelo médico, né, para fazer todo o tratamento, e ele já desenvolveu bastante, apesar das poucas consultas, né, que ele fez, ainda tem bastante, mas ela já percebeu o desenvolvimento do seu bebê. E aí ela me sugeriu essa questão da carteira, falou, né, da importância agora, né, que semana passada nós tivemos a aprovação, né, da legislação nacional. Então quero parabenizar aqui também o vereador Dr. Lucas, que entrou com o projeto na casa. Eu estava preparando o projeto e hoje vi aqui que você entrou com o projeto na casa, fiquei bastante feliz, gostaria de subscrever não somente o requerimento da vereadora, mas também o projeto de lei, porque é um... Uma parte, vereadora? Sim. Bom dia, obrigada. Então, eu até conversei com o doutor Lucas ontem, porque o que acontece? Esse projeto ele já foi aprovado na casa em 2020, é o projeto 2806, de 2 de setembro de 2020, de minha autoria. Então, assim, esse projeto ele já existe, eu até conversei com o vereador... Porque se o dele for aprovado, a minha lei vai ser revogada. Então, aí o vereador Lucas entendeu e ele vai retirar o projeto da casa, porque ele já existe, é um projeto de minha autoria, porque foi quando eu tive uma reunião com o prefeito e com as mães, assim que a lei federal do Romeu Mion saiu, que o presidente sancionou, eu fui ter uma audiência com o prefeito a respeito disso, porque eu gostaria de implantar ela no Resolve Fácil. E aí o prefeito sugeriu que eu fizesse a lei, mas que ele daria todo o apoio para a implantação. Hoje o requerimento, na verdade, entra, mas eu já fico aliviada porque eu conversei com o prefeito a semana passada, nós tivemos uma reunião para tratar sobre alguns assuntos do CAPS infantil e dentro dos nossos temas, um foi a carteirinha, ele falou para mim que ela já foi até elaborada pelo pessoal da Secretaria de Comunicação, e agora eles só estão esperando a máquina para eles poderem começarem a imprimir essa carteirinha, que vai sair como se fosse um cartão de crédito também, assim como é o crachá dos funcionários, e seguindo todas as ordens da lei que vocês aprovaram aqui junto comigo, que onde já vem totalmente detalhada, tipo sanguíneo, se a criança tem alergia a algum medicamento, quem é o responsável, telefone para contato. Então essa carteirinha vai ser muito importante e é um ganho aí para as mães autistas da nossa cidade. Obrigada. Sim, eu me lembro do projeto, eu até subscrevi com Vossa Excelência, mas eu, como eu vi aqui o seu requerimento, eu achei que, na verdade, o requerimento, então, não só para colocar a legislação prevista federal, mas para colocar em vigor o seu projeto de lei de 2020, né? Então, seria as duas legislações. E eu achei, que não fala aqui na súmula, né, do requerimento, e eu achei que esse projeto do vereador Dr. Lucas, eles tinham teorias diferentes, né, eu não tive ainda acesso ao projeto dele, que entrou hoje, né, mas eu achei que vinha... Não, porque a carteirinha, ela é uma carteirinha específica única, não existe outras, então é a mesma coisa. De repente autorizativo, não sei, eu não vi o projeto ainda. Mas é importante, de qualquer forma, é importante que tenham, né, reforços, né? Acho que dá até para incluir, então, aqui no requerimento número 143,
para que a lei municipal, né, de 2020 ela seja, né, realizada, né, que ela entre, né, em efetivo exercício, que ela seja implantada, na verdade, né, através do Resolve Fácil. Bem importante, seria muito importante para essas mães. Eu até indiquei para as mães, para essa mãe que veio me procurar na semana passada, as Mães Azuis, né, o programa que é apoiado pela Igreja Adventista, que você conhece bastante, tem apoiado também as mães do programa, que ele vem mesmo dar informação, dar suporte para essas mães. Então, ela que descobriu agora, eu falei para ela, eu tenho certeza que você vai aprender muito com as mães do projeto, elas vão poder te dar auxílio, subsídio, e essa carteirinha vai ajudar muito. Quero subscrever o seu requerimento, vereadora, te parabenizar pela luta, e também parabenizar o doutor Lucas, né, porque a gente quer, na verdade, ajudar, né, tem a lei no município, melhor ainda. Eu achei que essa vinha para reforçar, ou que era uma lei mesmo para com outro teor, né? Mas, de qualquer forma, o importante é que a carteirinha seja implantada no município. Eu concedo a parte, vereador Lucas. Mais uma vez, cumprimento a todos. Obrigado, né, pela parabenização, mas, na verdade, realmente já tinha conversado com a vereadora Tininha. E esse projeto ainda vai para as comissões, para serem analisados. O importante é que a gente some forças, né, e que a população de Itapevi ela venha a ser beneficiada. E realmente, né, ter vereadores assim na casa que de fato se preocupam, tanto a vereadora Tininha, a professora Camila e os demais nobres vereadores, a gente fica muito feliz, porque todos somando forças, automaticamente a população será beneficiada. Então esse projeto ainda vai ser analisado. Se tiver que melhorar ou a implementação, ou até mesmo tornar ele autorizativo, não sei. O importante é que a gente some forças e o objetivo seja alcançado. Os requerimentos continuam os que estão. Qual o vereador? Presidente da DEG. Vereador Zete, com a palavra. Quero aqui ressaltar a todos novamente aí um bom dia ao presidente, aos demais vereadores aí, a todos da Câmara Municipal, que requerimento 138 aí, a Camila está concedida ela subscrever, que todos os vereadores também possam subscrever aí para a gente ter mais força nesse requerimento aí. Obrigado, presidente. Requerimento, continua a discussão. Não havendo nenhum senhor que manifestar, quero aqui parabenizar todos os vereadores nessa luta da inclusão, seja a luta da Tininha, do vereador Aparecido, agora o Dr. Rogério fazendo parte desse time nosso em busca de uma cidade inclusiva. A gente tem que trabalhar muito em conjunto, as palavras do vereador Dr. Lucas também, da Camila. Acho que são projetos importantes que vêm essa Casa de Leis para que possamos em conjunto trabalhar e fazer com que nossa cidade tenha realmente esses aparelhos dignos que façam a diferença no dia a dia da nossa sociedade. Faremos também a questão do vereador Aparecido, um documento coletivo, cobrando um especialista na área, que possamos trabalhar em conjunto, pessoal, que quem ganha é a população. Os requerimentos está em votação. Senhores que acordarem, mesmo como estão, aprovado. Esgotada a matéria expediente, passaremos agora à ordem do dia. Senhor presidente, vai solicitar a chamada novamente? Não, pode ir direto. Não entendi. Pode ir direto. Requerimento de urgência 795/2021. Requer regime de urgência para discussão e votação dos projetos de lei número 048/049/2021 do Poder Executivo e o 045/2021 do Poder Legislativo,
Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Neri, 5 de março de 2021. Vereadores: Rafael Alan de Moraes Romero, Thiago da Silva Santos, Erundina Ferreira Godoy, Camila Godoy da Silva Rodrigues, Marisa Martins Borges, Cícero Aparecido. Todos vereadores. Aqui tem o nome de Corani, Anderson Cavanha, Donizete Dias Carvalho, Denis Lucas de Oliveira, Lucas Gabriel Correia, Luiz Ricardo dos Santos, José Aparecido Ramos, Marcelo Aparecido Antônio, Maurício Alonso Muraki, Rogério Moreira dos Santos e Wellington José dos Santos. Requerimento de urgência, número 795-2021, autoria dos vereadores, está em votação nominal. Aqui, Denis Mohamed Kourani. Anderson Cavanha. Sim. Camila Godoy da Silva Rodrigues. Sim. Cícero Aparecido de Souza. Sim. Denis Lucas de Oliveira. Sim. Donizete Dias Carvalho. Sim. Erundina Ferreira Godoy, sim. José Aparecido Ramos. Sim. Lucas Gabriel Correia Silva. Sim. Luiz Ricardo dos Santos. Sim. Marcelo Aparecido Antônio. Sim. Marisa Martins Borges. Sim. Maurício Alonso Murakami. Sim. Rafael Alan de Moraes Romero. Sim. Rogério Moreira dos Santos. Sim. Thiago da Silva Santos. Sim. Tinha um cara que foi preso. José dos Santos. Sim. Requerimento culpado com 16 votos e uma ausência. Requerimento aprovado. Solicito à senhora secretária que faça leitura dos projetos que encontram em pauta, com o seu respectivo parecer para discussão e votação. Processo número 050/2021, projeto de lei número 036/2021, interessado Câmara Municipal de Itapevi. Assunto: institui como essenciais para a saúde da população as atividades e serviços relacionados à educação física. Autor: Maurício Alonso Murakami, do DEM. O projeto de lei número 36/2021 acompanha o parecer da Comissão de Justiça e Redação, opinando favoravelmente. O projeto de lei 36 está em discussão. Concede a palavra, senhor presidente. Com a palavra, o vereador Maurício Japo. Bom dia a todos novamente, novos pares, TV Câmara Itapevi. E eu gostaria de falar e pedir a aprovação e o apoio de todos os novos vereadores por esse projeto de suma importância. Eu, como profissional de educação física, não podia deixar de apoiar a todos os profissionais da nossa cidade, que é de estudo científico, falam, né, que é comprovado que a atividade física ela ajuda no aumento da imunidade, tanto físico quanto mental, no combate ao Covid-19. E o índice de menor hospitalização, ele chega a ser de 34% menor de quem pratica atividade física, das pessoas que não praticam, estão sedentários, né? Então, eu quero aqui pedir o apoio de todos para que seja aprovado esse projeto aí, tá? Um abraço. Projeto de lei 96, continua a discussão. Essa palavra, presidente. A palavra, vereador Denis. Presidente, mais uma vez aí, bom dia a todos. Eu queria aqui, se o nosso nobre vereador autorizar, o Japa, de ser coautor também desse projeto, Japa, que eu creio que é de suma importância para esse caboclo de não cair. Entendeu? Porque nós sabemos que a atividade física, sim, ela é de essencial e muitas vezes é menosprezada quanto a isso. E cuidar da saúde
sim, em primeiro lugar, porque se a população está ali fazendo suas atividades físicas, cuidando da saúde, ela vai prevenir muitas doenças, não só o Covid, como tantas outras doenças, né? Aí o doutor Rogério, que pode falar muito bem disso, né, que é expert nessa área, e nós sabemos o quanto é importante. Se o senhor permitir, vereador, gostaria de fortalecer seu projeto aí, para que realmente ele seja aprovado e venha a ser colocado em prática, né? Ter meu apoio, né, e ter meu voto favorável. Muito obrigado. Projeto de lei número 36, continua a discussão. Peço a palavra, senhor presidente. A palavra, vereador Rogério. Mais uma vez, bom dia. Gostaria aqui de parabenizar o nosso nobre vereador Maurício Japa pelo projeto de suma importância aqui para o nosso município. Gostaria também de pedir, se possível, a autorização dele para ser coautor do projeto também. Claro. Como profissional da área da saúde e um adepto aí das atividades físicas, né, eu posso, assim como prática, afirmar que, de fato, o número, o índice de pessoas que praticam atividade física e se comprometem aí com de cunho respiratório ou imunológico, como essa questão da nossa pandemia, o Covid, tem mostrado, realmente a atividade física ela vai somar muito, né, as pessoas que estão submetidas aí à atividade física. Tá, então, parabéns, vereador Maurício, tem meu total apoio, tá? Estamos juntos nessa luta aí para estimular as pessoas aí a praticar mais atividade física e com isso conseguir mais qualidade de vida, tá? Meus parabéns. Projeto de lei 36, continua a discussão. Peço a palavra, presidente. A palavra, vereador Bustão Cavanha. Senhor presidente, nobres pares, bom dia novamente a todos. Eu quero parabenizar aqui o vereador Maurício Japa pela propositura apresentada e pela agilidade, que eu cheguei com o projeto na secretaria e você já tinha protocolado, de suma importância, sim. Eu também tenho vários amigos, né, profissionais de educação física, proprietários de academias, que vieram também nos pedir esse projeto, e eu informei eles já que você já tinha entrado na casa e com certeza seria aprovado, né, porque é de suma importância, é cientificamente comprovado, sim, que realmente a atividade física, ela não é só previne, né, ajuda a não ter tantos sintomas com a Covid-19, como previne várias doenças, né? Então, é um serviço essencial mesmo para a nossa vida. Eu sou uma prova viva, graças a mim. Primeiramente, agradeço a Deus. Eu fui acometido pela Covid no final do ano. E há 2 anos, por recomendação médica, eu faço atividades físicas regularmente agora e posso te falar que me ajudou muito, né, na minha recuperação. O próprio médico me falou, ele perguntou se eu praticava atividade física, eu falei que sim. Então, isso ajudou muito, né, os meus pulmões não ser mais acometido do que chegou a ser 30%. Então, é comprovadíssimo mesmo que atividade física é uma atividade essencial para a prevenção de doenças, e agora também na Covid-19, ela não deixa com que você tenha tantos sintomas ao ponto de ficar hospitalizado. Então, gostaria, com muita humildade também, de pedir a você de subscrever aí, ser coautor desse projeto, porque é um projeto que vai colaborar muito, muito mesmo, né? Principalmente nesse momento difícil, né, de lockdown, de fase vermelha, vai ajudar muito os profissionais de academia a, quem sabe, serem inseridos aí também como atividade essencial e poderem trabalhar de portas abertas também, auxiliando aí na saúde da nossa população. Então, mais uma vez, parabéns pela sua propositura e conte com o meu voto favorável. Tamo junto. O projeto continua a discussão. Peço a palavra. A palavra é do Cheguinho. Senhor presidente, nobres pares, mais uma vez, bom dia a todos. Quero cumprimentar o meu amigo, o senhor Elcio, que está participando, acompanhando a nossa sessão aí. Quero também aqui parabenizar o nosso amigo, vereador Japa, meu irmãozão, trabalha muito com esporte. Parabéns, japonês. Tem uma pesquisa, se eu não me engano, a cada R$1 gasto com esporte, se economiza R$5 investido na saúde. então, você vê a Câmara Municipal com projetos inovadores que vai ajudar muito
à nossa população. Tenho o meu total apoio e parabenizo você por esse importante projeto. Conta comigo, irmão. Junto, meu irmão. O projeto em discussão. Essa palavra, presidente. Palavra, vereador? Aparecido. Aparecido com a palavra. Mais uma vez, bom dia a todos. Eu também gostaria aqui de cumprimentar e parabenizar o vereador Maurício Japa. Realmente é uma propositura muito importante, né, num momento tão difícil. Quem tem amigos proprietários de academia sabe das dificuldades que eles estão passando. Então, realmente, quero te parabenizar, pedir para subscrever juntamente com você esse projeto e ter meu total apoio, meu voto favorável. Obrigado, meu irmão. Tamo junto. Obrigado. Projeto, continua a discussão. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, do professor Camila Godoy. Quero parabenizar o vereador Maurício Japa pelo projeto, um projeto muito importante que visa aí mesmo trazer mais saúde para a população. A atividade física é muito importante para a prevenção de inúmeras doenças, para fortalecimento do sistema imunológico. Então, é bastante importante, elas precisam ser realizadas, né, não de vez em quando, mas sempre, né? Fica aí até um alerta para os sedentários aí, que a gente precisa mesmo, não é um lazer, não é luxo, mas é uma necessidade, né? Atividade física para o bem-estar físico, emocional. Nossa, tem inúmeras pesquisas científicas que comprovam que a atividade física ela faz bem, né, para a mente, para o corpo, enfim, para a prevenção. Então, é bastante importante, um projeto de suma importância nesse momento que nós estamos vivendo. Não só voto favorável, mas gostaria também de subscrever com Vossa Excelência e ser coautora do projeto. Projeto bem importante para Itapevi. Obrigado, vereador. Pode sim, com certeza. Projeto, continua a discussão. Senhor presidente. Com a palavra, vereador Jacques Lapicina. Bom dia mais uma vez. Também não poderia se manifestar sobre esse projeto aí do vereador Japa. Dá meus parabéns a ele pelo excelente projeto aí. Dizer também que eu fui diagnosticado com o coronavírus. Fui praticante de esporte. E eu acho que graças a Deus, primeiramente Deus, que foi fraco. Eu acho que o esporte ajudou muito também, porque eu pratiquei muitos anos de esporte. Então, eu acho que está provado que o esporte faz parte da nossa saúde. É só isso aí. Eu gostaria também de subscrever, ser coautor do projeto e de autorizar. Claro, meu irmão. Tamo junto. Obrigado, viu? O projeto continua a discussão. Não havendo, dando o senhor aqui no festar, quero aqui parabenizar o vereador Japa pela propositura, dizer o quanto importante é as atividades esportivo no nosso município. O senhor que é o defensor da causa, tem total apoio da bancada do Podemos, tornando assim essencial as atividades esportivas e academias em nosso município, nesse período tão difícil de pandemia. Parabéns, vereador, conte com o nosso apoio. Obrigado. O projeto está em votação. Nominal. Aqui Denis Mohan Corani. Anderson Cavanha. Sim. Camila Godoy da Silva Rodrigues. Sim. Cícero Aparecido de Souza. Sim. Denis Lucas de Oliveira. Sim. Donizete Dias Carvalho. Sim. Erundina Ferreira Godoy, sim. José Aparecido Ramos. Sim. Lucas Gabriel Correia Silva. Sim. Luiz Ricardo dos Santos. Sim. Marcelo Aparecido Antônio. Sim. Marisa Martins Borges. Sim. Maurício Alonso Murakami. Sim. Rafael Alan de Moraes Romeiro. Sim. Rogério Moreira dos Santos. Sim. Tiago da Silva Santos. Sim, e quero subscrever o projeto também, Tinha.
Ok. Wellington José dos Santos. Sim, e também quero subscrever o projeto também. Parabéns, Japa. Tamo junto. Tá, foram 16 e uma ausência, presidente. Por hoje já tem aprovado com 16 votos favoráveis e uma ausência. Processo número 052/2021, projeto de lei 038/2021. Interessado, Prefeitura Municipal de Itapevi. Assunto: autoriza a desafetação de área pública que descreve, a qual passará a integrar categoria de bem dominical no município de Itapevi. Autor: Poder Executivo. O projeto de lei número 038/2021 acompanha um parecer da Comissão de Justiça e Redação opinando favoravelmente. Projeto de lei número 38 está em discussão. Não havendo nenhum dos senhores que não fez tarde, mesmo sem votação nominal. Anderson Cavanha. Sim. Camila Godoy da Silva Rodrigues. Sim. Cícero Aparecido de Souza. Sim. Denis Lucas de Oliveira. Sim. Donizete Dias Carvalho. Sim. Erundina Ferreira Godoy, sim. José Aparecido Ramos. Sim. Lucas Gabriel Correia Silva. Sim. Luiz Ricardo dos Santos. Sim. Marcelo Aparecido Antônio. Sim. Marisa Martins Borges. Sim. Maurício Alonso Murakami. Sim. Rafael Alan de Moraes Romeiro. Sim. Rogério Moreira dos Santos. Sim. Tiago da Silva Santos. Sim. Wellington José dos Santos. Sim. Foram 16 votos e uma ausência, presidente. Projeto executivo foi aprovado com 16 votos favoráveis e uma ausência. Processo número 067/2021, projeto de lei número 048/2021, interessado, Prefeitura Municipal de Itapevi. Assunto: autoriza o translado de animais domésticos de pequeno porte no transporte público municipal de passageiros. Autor: Poder Executivo. O projeto de lei número 048/2021 vem com parecer da Comissão de Justiça e Redação, opinando favoravelmente. Projeto de lei número 048/21, autoria, Poder Executivo, essa discussão. Não havendo nenhum dos senhores querendo manifestar, o mesmo está em votação nominal. Anderson Cavanha. Sim. Camila Godoy da Silva Rodrigues. Sim. Cícero Aparecido de Souza. Sim. Denis Lucas de Oliveira. Sim. Donizete Dias Carvalho. Donizete Dias Carvalho. Sim. Erundina Ferreira Godoy, sim. José Aparecido Ramos. Sim. Lucas Gabriel Correia Silva. Sim. Luiz Ricardo dos Santos. Sim. Marcelo Aparecido Antônio. Sim. Marisa Martins Borges. Sim. Maurício Alonso Murakami. Sim. Rafael Alan de Moraes Romeiro. Sim. Rogério Moreira dos Santos. Sim. Tiago da Silva Santos. Sim. E o Wellington José dos Santos. Sim. 16 votos e uma ausência, presidente. O projeto foi aprovado com 16 votos favoráveis e uma ausência. Processo número 068/2021, projeto de lei 049/2021, interessado, Prefeitura Municipal de Itapevi. Assunto: dispõe sobre procedimentos para o chamado pancadão, perturbação do sossego e da outras providências. Autor: Poder Executivo. O projeto de lei número 049/2021 acompanha o parecer da Comissão de Justiça e Redação, opinando favoravelmente pela aprovação do projeto. Projeto de lei número 049, Poder Executivo, está em discussão. Não havendo nenhum dos senhores querendo se manifestar, o mesmo está em votação nominal. Aqui, Denis Mohamed Corani. Anderson Cabanha.
Sim. Camila Godoy da Silva Rodrigues. Sim. Cícero Aparecido de Souza. Sim. Denis Lucas de Oliveira. Sim. Donizete Dias Carvalho. Sim. Erundina Ferreira Godoy. Sim. José Aparecido Ramos. Sim. Lucas Gabriel Correia Silva. Sim. Luiz Ricardo dos Santos. Sim. Marcelo Aparecido Antônio. Sim. Marisa Martins Borges. Sim. Maurício Alonso Murakami. Sim. Rafael Alan de Moraes Romeiro. Sim. Rogério Moreira dos Santos. Sim. Tiago da Silva Santos. Sim. Wellington José dos Santos. Sim. 16 votos e uma ausência, presidente. O projeto é aprovado com 16 votos favoráveis e uma ausência. Processo número 024/2021. Projeto de lei 018/2021. Interessado, Câmara Municipal de Itapevi. Assunto: cria o memorial das vítimas de Covid-19 no município de Itapevi. Autores: Rafael Alan de Moraes Romeiro, Podemos, e vereadora Tininha, PSD. O projeto de lei número 018/2021 acompanha um parecer da Comissão de Justiça e Redação, opinando favoravelmente pela aprovação. O projeto também contém uma emenda. Votaremos o projeto e, em seguida, a emenda. Projeto de lei 018 está em discussão. Essa palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador Denis Lucas. Presidente, mais uma vez, bom dia a todos. Presidente, eu gostaria de também estar junto, participando desse projeto aí, ser coautor junto com o senhor aí, que nós sabemos aí que, infelizmente, nós temos esse momento de pandemia, que é o mínimo que a gente pode fazer com a Municipal, esse memorial, né, em memória dessas pessoas que são milhares que perderam, as pessoas que estão, vão estar lá, né, o nome delas. Então, gostaria que isso devesse junto com o senhor aí, para a gente fazer essa singela homenagem a todas essas pessoas e aos familiares, né? E, se o senhor permitir, é claro. Permitido, vereador, muito obrigado. Projeto continua a discussão. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereadora Camila Godoy. Quero parabenizar a Vossa Excelência pelo projeto, dizer que é uma forma, né, como disse o vereador Denis, singela, da gente homenagear essas pessoas que perderam seus entes queridos de uma forma tão cruel, tão abrupta, tão rápido, pessoas que não puderam nem velar os seus familiares, não puderam, né, prestar ali as suas últimas homenagens, né, fazer um velório, um enterro. Infelizmente, né, não está sendo permitido. A pessoa que falece ainda de Covid não pode nem ser velada, para a preservação da segurança de todos. Mas é muito triste para os familiares, né? É muito triste perder alguém tão de repente, essa doença, né, que tem deixado a tristeza e o coração partido de tantas famílias enlutadas que a gente tem percebido, né? São muitas famílias, são muitas pessoas. Então, é uma forma, né, da gente homenagear, da gente dizer o quanto essas pessoas foram importantes para tantas pessoas, para a nossa cidade, para o nosso município. Eu gostaria também de subscrever e estar junto nesse projeto, homenageando essas pessoas que, infelizmente, foram vítimas da triste Covid-19. Sim, com certeza, vereadora. Está permitida a sua subscrição do projeto. O projeto continua a discussão. Peço a palavra, presidente. Com a palavra, vereador? Zete. Vereador Zete, com a palavra. Presidente, peço a permissão do senhor aí para subscrever junto com o senhor, onde há 15 dias atrás aí perdi um grande amigo no Jardim Cruzeiro aí. Se o senhor puder deixar fazer parte desse seu projeto aí. Sim, com certeza, vereador. Muito obrigado pela ajuda. O projeto continua a discussão. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, doutora Marisa. Cumprimento a todos os nobres pares, senhor presidente, TV Câmara, os funcionários da TV Câmara que estão sempre à disposição para nos apoiar, em especial nesse momento difícil novamente. Quero parabenizar, senhor presidente, o seu projeto, pois estive por esses dias acometida da Covid-19,
Passei muito mal, fui hospitalizada, fiquei internada, perdi dois parentes que vão completar um ano agora em março e abril, e sabemos o quanto é doloroso não ter chance de se defender de um vírus que a gente não conhece, não sabe de onde vem, para onde vai, mas a finalidade dele a gente sabe, que é levar a maioria das pessoas a óbito, como temos acompanhado aí o nosso trabalho do nosso prefeito Igor Soares. Quero aqui agradecer o atendimento que eu obtive no centro de COVID, onde fui muito bem atendida, e nas 24 horas que eu passei, que eu estive lá para ser removida para outro local, senhor presidente, eu pude presenciar de perto o empenho e o carinho com que os profissionais que estão na linha de frente do COVID-19 atendem a população. Eu fiquei surpresa. Se eu não tivesse vivido esse momento dessa pandemia no meu corpo, desse vírus, eu não teria conhecido de perto o trabalho desses profissionais, junto com a secretária, junto com todas as unidades, todos os funcionários que se colocam à disposição. E eu posso dizer para o senhor que, olha, presidente, eu não imaginava que estava tão grave a nossa situação, não só da nossa cidade, mas pela minha vivência naquele momento. Eu pude ver que 24 horas que eu estive lá, incansavelmente, aqueles funcionários estiveram sempre sorrindo, com bom atendimento, oferecendo socorro, não só para idosos, mas pessoas de meia idade, jovens, de 18, 19 anos, procurando um socorro por uma situação que está inevitável. E é muito triste verificar que as pessoas não estão tendo a consciência da gravidade, de realmente a potência que esse vírus tem no corpo da gente. Me senti muito mal, vômito, angústia, tristeza, tudo assim de uma vez só, em especial o medo, né? Que é o sentimento que mais nos abala, que nos deixa mais assim enfraquecido, não espiritualmente, mas fisicamente, que o medo te deixa vulnerável. Mas é um projeto, o presidente, não para homenagear, que isso vá amenizar a dor das pessoas, mas de alguma forma são pessoas que foram acometidas. Estamos passando 270 mil pessoas, é como se a nossa cidade de Itapevi, mais um pouquinho da cidade de Jandira, tivessem sido extintas. Do mapa, nossa cidade é como se Itapevi não existisse, uma população de 250 mil habitantes, mais uma porcentagem de Jandira, ou de Cotia, ou de qualquer outro município. Então, eu quero parabenizar, senhor presidente, pelo projeto. Eu sei que tem o projeto do executivo também. É um sentimento de solidariedade. O mundo está precisando desse empenho, de demonstrar realmente para as pessoas que não é uma gripezinha, que realmente é um vírus letal, que poucas pessoas estão tendo chance da sobrevivência. Estamos acompanhando em várias cidades, tem cidades aí como a cidade que teve agora, acho que Bauru, não sei, eu não estou me lembrando bem, que foram 9 pessoas em menos de 3 dias, e tem mais de 20 na fila de uma UTI, onde não estão tendo chances nem, não de não ser atendidos, mas de não ter o tratamento necessário para que se sobreviva. Então, parabéns pela propositura, quero muito subscrever e quero assim agradecer e parabenizar todos os vereadores com todos os requerimentos, com todos os projetos que foram colocados em pauta hoje, todos de extrema importância e desenvolvimento da nossa cidade. Então, parabéns mais uma vez, e eu peço mais uma vez aqui para que a população tenha consciência de que não é uma coisa passageira e depende de nós essa mudança
e essa melhora, essa transformação, que várias pessoas possam ter uma oportunidade de mais um dia de vida. Eu só tenho a agradecer a Deus por mesmo ter me passado por isso, eu ter conseguido sair do hospital e hoje eu estar aqui viva e sobrevivi ao vírus Covid-19. Obrigada a todos. Força, Marisa. Logo está entre nós aqui, bem, graças a Deus. Força, está passando. E sim, posso descrever. O projeto continua em discussão. Presidente, peço a palavra. A palavra, vereador Sarará? Isso. Sarará, eu estou muito feliz por essa... Eu quero subscrever também, presidente. E é um momento muito difícil. Eu venho... orar a Deus, pedir saúde para todos os nossos amigos que estão trabalhando para a cidade, pela realmente, nós estamos vivendo um momento muito difícil, mas muito parabéns mesmo pelo esse desempenho que você tem feito, né? Eu venho já te acompanhando durante um período, a Tininha também, e estamos juntos nessa batalha. Hoje eu fiquei muito feliz pelos grandes projetos da nossa cidade, que todos nós, né, um foco único, que é a melhoria, a melhor para a cidade dar continuidade. Eu venho também parabenizar o prefeito e o vice-prefeito Teco também, pelo grande trabalho que a nossa cidade está sendo reconhecida nos quatro cantos da cidade. Amigos meus dos Estados Unidos veio falar para mim o quanto está feliz, realmente, eu amo Itapevi. E parabéns a todos, sempre conta comigo para a grande melhoria da nossa cidade. Deus abençoe a todos e muito obrigado, viu, presidente? Amém, e pode se inscrever. Muito obrigado pelas palavras, Sarará. Projeto continua a discussão. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, o Zeca da Piscina. Bom dia, mais uma vez. Eu quero dar meus parabéns para o senhor pelo esse excelente projeto que o senhor fez aí, em homenagem às vítimas, né, do Covid-19. E pedir a Deus aí, né, que Deus abençoe, que tenha um fim nessa maldita doença aí que está acabando com o mundo. E vamos em frente aí, ter força e pedir a todos que estão sendo vítima dessa doença aí que está acamado, peça a Deus e tenha força para atravessar essa fase. Mas eu quero me subscrever, se o senhor autorizar. E... autorizado, vereador. Muito obrigado a todos aí. O projeto continua em discussão. Essa palavra. Com a palavra, vereador? Japa. Japa, com a palavra. Senhor presidente, eu gostaria de subscrever também o projeto e parabenizar você pela excelente ideia aí de homenagear as vítimas do Covid, esse vírus que tem afetado o mundo todo. Mas, se Deus quiser, nós vamos vencer e um futuro próximo, vamos poder nos abraçar, vamos poder voltar à nossa vida normal, mas infelizmente perdemos vários amigos próximos e que está acarretando muito pessoas, amigos, a não poder sair de casa, perder os seus empregos, e isso é muito triste, mas parabéns pela propositura e gostaria de se inscrever. Autorizado, vereador. Obrigado pelas palavras. O projeto continua em discussão. Essa palavra, presidente. A palavra, vereador Aparecido? Isso. Eu também gostaria aqui de parabenizá-lo, senhor presidente, pela propositura. Realmente é algo que ninguém esperava. E uma das coisas mais tristes de perder um ente querido é você também não poder velar essa pessoa, poder ali fazer a última despedida. Então, nós, com esse memorial, os parentes ali, os entes queridos, vão poder lembrar, né, terá lembranças dos seus parentes, e é algo realmente que vai ficar na memória, né? Nós que vivemos, passamos por essa pandemia aí, que já perdemos pessoas ligadas a nós, próximas de cada um de nós, ficou marcado, é uma tristeza enorme, e esse memorial vem a calhar, vai ser um algo que vai dar um acalanto ali, um afago no coração de cada um. Parabéns pela propositura, gostaria aí de subscrever também, se possível, e ter meu voto favorável.
Parabéns. Obrigado, vereador. Sim, está autorizado. Muito obrigado pela ajuda na propositura. Obrigado. O projeto continua a discussão. Palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador Nenezinho. Parabenizar, senhor presidente, pela propositura. Queria ser um dos coautores desse projeto, senhor presidente. Autorizado, vereador. Muito obrigado. Obrigado, presidente. O projeto continua a discussão. Essa palavra, senhor presidente. O vereador? Lucas. O vereador Lucas. Gostaria de subscrever o seu projeto e parabenizá-lo também pela propositura. Muito obrigado, vereador. Está autorizado. O projeto continua a discussão. Essa palavra. O vereador? Tiaguinho. O vereador Tiaguinho está com a palavra. Quero subscrever esse projeto importante, senhor presidente, e parabenizá-lo por mais essa ação importante e que vai não amenizar o sofrimento, mas que vai trazer uma lembrança para as pessoas que, como a Marisa, sofreu com seus familiares e algumas pessoas também que pegou essa doença, está vendo o quanto é difícil, o quanto essa doença é séria, mas nós vamos continuar firme trabalhando, apoiando o nosso prefeito, usando máscara, álcool em gel, para em breve toda a nossa cidade, o nosso país está vacinado aí. Parabéns por mais esse projeto importante, eu quero subscrever. Obrigado, vereador, está autorizado. Obrigado pelo apoio. O projeto continua a discussão. Peço a palavra. O vereador? Marcelo Alemar. O vereador Alemar está com a palavra. Quero agradecer também aqui hoje, senhor, pela propositura desse projeto aí e dizer que tem o meu total apoio em relação às vítimas do Covid-19, que hoje são poucas pessoas dentro da cidade que talvez não tenha tido pelo menos uma pessoa que tenha passado pelo problema. E hoje eu digo que é uma das proposituras mais importantes que tem hoje dentro da cidade, tem o meu total apoio, eu quero subscrever. Muito obrigado, vereador, está autorizado. Obrigado pelas palavras, obrigado pelo apoio. O projeto continua a discussão. Peço a palavra, presidente. Com a palavra, doutor Bichão Cavanha. Presidente, parabenizo também a Vossa Excelência pela propositura apresentada e justificar também o meu voto, pois faço parte da comissão e quando nós tratamos do projeto, existia uma dúvida, né? Projeto bom, mas se criaria ônus ao erário, pedimos um parecer jurídico da Casa de Leis, e o parecer veio desfavorável, mas foi feito aí uma emenda, né? Sanando o visto de iniciativa, então eu quero aqui justificar hoje que eu sou totalmente favorável, parabenizar a Vossa Excelência mais uma vez, pois é uma forma, como vários vereadores mencionou, de a gente homenagear essas pessoas que infelizmente foram vítimas pela Covid-19. E eu passei por isso, né? Meu tio, em maio do ano passado, ele faleceu e só pelo médico ter colocado suspeita de Covid-19 inviabilizou o velório, né? Então, é uma tristeza muito grande para uma família não poder se despedir do seu ente querido ali e depois de 5 dias sair o resultado. Então, até tive que ir no cemitério e mudar o livro, se ficar com Covid, durante 10 anos vamos vigilar então realmente é uma dor muito grande. O cemitério que a administração está construindo será uma forma ali de a gente reconhecer a bravura dessas pessoas que infelizmente foram vencidas pelo Covid-19. Também gostaria de pedir a permissão para subscrever o seu projeto e conte com o meu voto favorável. Autorizado, vereador. Muito obrigado pela até a participação na comissão e também por subscrever o projeto. Obrigado pela ajuda, pelo tema. O projeto continua em discussão. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador? Rogério. Vereador Rogério, com a palavra.
Gostaria de também parabenizar o senhor pela propositura, senhor presidente. Então, assim, de fato, assim, dentro da comissão, né, surgiram algumas dúvidas referentes ao projeto, né, diante do posicionamento de todos os nobres vereadores, diante da propositura da emenda. De fato, a gente sabe que lidar com a morte não é fácil, né, principalmente uma situação, uma circunstância dessa, onde as famílias são privadas, né, de prestar ali suas últimas homenagens, sua despedida, seu luto. Isso, de fato, é muito doloroso e muito comovente, né? A morte, ela sempre traz para a gente essa dor, apesar de ser uma condição da vida natural, mas quando as pessoas são precocemente, né, retiradas da gente, são acometidas por uma doença inesperada como essa, né, e de uma hora para outra são de fato, vem um óbito aí. A gente sabe como que é doloroso, a gente passou por isso, como todos disseram, né, muitos entes queridos, muitas pessoas e amigos sofreram muito com isso, e a gente vem sofrendo, né. Peço aí para que Deus possa confortar os corações de todas as pessoas que sofreram com isso, né, dos nossos amigos. Dou aqui também meu total apoio, minhas orações para nossa amiga vereadora Marisa, que sofreu, né, bruxão, todos os demais que também foram acometidos, né, com sintomas ou sem sintomas. A gente sabe o quanto isso afeta o nosso lado emocional, a preocupação, né, de repente evoluir no quadro clínico. Então, a gente está aqui, de fato, uma propositura muito importante, né, eu reconheço. Se o senhor me autorizar também, gostaria de subscrever também o projeto, né, e mais uma vez parabenizar aí o excelentíssimo presidente da Câmara pela propositura. Rogério, muito obrigado, vereador. Está sim autorizado a subscrever. Muito obrigado pelas palavras. O projeto continua em discussão. Não havendo nenhum dos senhores querendo se manifestar, quero aqui agradecer cada um dos senhores pelas palavras e pela importância desse projeto. Como disse o vereador Denis lá no início, é algo singelo, mas de grande importância para mais de 320 vítimas itapevienses da nossa cidade cometidas pelo Covid-19. A gente sabe o quanto nós precisamos estar apoiando o Poder Executivo nas questões referentes à Covid-19. É o mínimo que a Câmara poderia fazer, uma singela homenagem em memória às vítimas. Um momento tão difícil que todos os dias eu clamo a Deus pela saúde da minha família, dos meus amigos, de vocês, vereadores, que nós estamos de frente a essa pandemia, junto com a população, um ano já lutando, aprovando leis, buscando medidas para ajudar a Itapevi a sair dessa condição, um trabalho coletivo, e hoje aprovando uma lei, várias leis em relação ao Covid, temas importantes em relação ao Covid, e esse memorial que vai fazer com que as vítimas tenham um acolhimento singelo, mas de coração, uma homenagem feita pela Câmara, e todos os vereadores são autores desse projeto. Obrigado por todos, obrigado pelas palavras, que possamos ter saúde e continuar trabalhando pela nossa cidade. Vereadores como a Kidenes, Bruxão, Sarará, o Seca e a Marisa, até o prefeito Igor Soares, que foram acometidos pela doença, sabem o quanto é difícil e doloroso esse período do Covid. Se tira na pele isso. Perdemos familiares também, e é o mínimo que podemos fazer. Uma homenagem singela, mas de coração, para que possamos contribuir aprovando leis, buscando, criando projetos e ajudando o governo municipal a enfrentar esse momento tão difícil que é a pandemia. Muito obrigado a todos que escreveram, pelas palavras de vocês. O projeto é nosso. O projeto agora está em votação nominal. Aqui, Denis Mohamed Kourani. Anderson Cavanha. Sim. Camila Godoy da Silva Rodrigues. Sim. Cícero Aparecido de Souza.
Cícero Aparecido de Souza. Denis Lucas de Oliveira. Sim. Donizete Dias Carvalho. Sim. Erondina Ferreira Godoy, sim. José Aparecido Ramos. Sim. Lucas Gabriel Silva. Sim. Luiz Ricardo dos Santos. Sim. Marcelo Aparecido Antônio. Sim. Marisa Martins Borges. Sim. Maurício Alonso Murakami. Sim. Rafael Alan de Moraes Romeiro. Sim. Rogério Moreira dos Santos. Sim. Tiago da Silva Santos. Tiago da Silva Sim. Santos. Sim. Wesley José dos Santos. Sim. Vereador Aparecido. Sim. Ok. 16 votos e uma ausência. O projeto é aprovado com 16 votos favoráveis e uma ausência. Votaremos agora. Votaremos agora a emenda 01 ao projeto de lei. Emenda 001 ao projeto de lei número 018/2021. Aquidênis Mohamed Courani. Anderson Cavanha. Sim. Camila Godoy da Silva Rodrigues. Sim. Cícero Aparecido de Souza. Sim. Denis Lucas de Oliveira. Sim. Donizete Dias Carvalho. Sim. Erondina Ferreira Godoy, sim. José Aparecido Ramos. Sim. Lucas Gabriel Correia Silva. Sim. Luiz Ricardo dos Santos. Sim. Marcelo Aparecido Antônio. Sim. Marisa Martins Borges. Sim. Maurício Alonso Murakami. Sim. Rafael Alan de Moraes Romeiro. Sim. Rogério Moreira dos Santos. Sim. Tiago da Silva Santos. Sim. Wellington José dos Santos. Sim. Emenda 16 e uma ausência. A emenda 01 ao projeto 018 foi aprovada com 16 votos favoráveis e uma ausência. Processo número 064/2021, projeto de lei 045/2021. Interessado, Câmara Municipal de Itapevi. Assunto: considera as atividades religiosas como essencial ao atendimento das necessidades da comunidade em circunstância que justifique a decretação de estado de emergência ou calamidade. Autor: Lucas Gabriel Correia Silva. O projeto de lei número 045/2021 acompanha um parecer da Comissão de Justiça e Redação, opinando favoravelmente pela aprovação do projeto. Projeto número 45 está em discussão. Essa palavra, senhor presidente. A palavra, vereador. Lucas. Vereador Lucas, autor do projeto. Mais uma vez aqui, cumprimento a todos que nos assistem, aos nobres vereadores. Gostaria de pedir o apoio a este requerimento de tão importância para a nossa cidade, pois recentemente o nosso governador, através de um decreto, também estabeleceu que todas as atividades religiosas dentro do nosso estado possam ser consideradas como atividades essenciais. Venho aqui, através desse requerimento, pedir para que o nosso município também venha reconhecer a atividade religiosa uma atividade essencial. O direito à crença de todo ser humano é um direito constitucionalmente garantido, pois até em tempos de guerras, né? Essa atividade, que é a atividade religiosa, elas não são cessadas, elas não são interrompidas. Então, gostaria de propor a cada um de vocês, fiquem à vontade também para subscrever este projeto, para que as nossas atividades religiosas dentro do município de Itapevi elas não possam ser interrompidas, obviamente, atendendo também aí a todas as exigências estabelecidas pela OMS, Organização Mundial de Saúde, dentro do nosso município. Pois assim, o direito do ser humano, né, a sua crença religiosa, que vai de encontro ali ao princípio também da dignidade da pessoa humana. Certamente, isso influenciará até na recuperação dessas pessoas, familiares com Covid, né, ou até a própria pessoa, pois o direito à crença
refletirá aí na sua evolução. Então, gostaria aqui de pedir a todos os nobres vereadores que venham aí votarem favorável a esse projeto. O projeto continua em discussão. Peço a palavra, presidente. Vereador Denis. A palavra, vereador Denis. Mais uma vez aí, bom dia, boa tarde a todos, né? Eu queria aqui parabenizar o vereador Lucas e já pedir também para que eu possa estar sendo coautor desse projeto. Eu que também faço parte aí dessa bancada, né, evangélica e bancada cristã. Enfim, a gente sabe quão importante é, né, esse momento das instituições, não só da evangélica, mas no geral, no modo religioso, e das pessoas serem acolhidas. Muita gente às vezes não entende isso, o quanto é importante. Eu faço parte de um trabalho evangelístico e no momento de pandemia, lá no começo, eu estava à frente de um trabalho, né, e nós tínhamos esse enfrentamento de chegar na casa das pessoas, a dificuldade que foi, tão difícil foi para chegar até elas e as pessoas chegaram até nós também. E muita gente sofrendo, necessitando de uma palavra, necessitando de um apoio, né? E ali a gente estava tentando de alguma forma ajudar elas, com uma palavra, uma orientação, até mesmo uma assistência, porque, querendo ou não, a igreja no geral, ela apoia muito e ajuda muito os governos. Por isso que ela tem que ser de essencial importância, sim, neste momento. Então, se eu tenho meu voto, vereador, e conte comigo aí, tá? Eu gostaria de fortalecer esse projeto aí para que realmente Itapevi ela tenha essa força. Tá certo? Muito obrigado. O projeto continua em discussão. Peço a palavra, senhor. A palavra, Lourdes Thiaguinho. Mais uma vez, bom dia a todos. Quero aqui parabenizar o vereador Lucas por esse importante projeto. Também faço parte da bancada evangélica e sabemos o quanto é importante a religião na nossa cidade, o quanto ajuda, o quanto as igrejas ajudam as famílias nesses momentos difíceis. Então, Lucas, eu quero parabenizá-lo e quero subscrever esse projeto junto com você para a gente ganhar mais forças para a aprovação desse projeto aí. Parabéns. Obrigado, irmão. Obrigado. O projeto continua em discussão. Peço a palavra, senhor presidente. Palavra, vereador. Rogério. Rogério, com a palavra. Eu gostaria aqui de parabenizar o doutor Lucas, tá, pelo projeto tão importante, né? Eu sou aqui um representante da Igreja Católica, né, de berço, sou religioso, praticante, né, sou do Ministério de Música lá da minha igreja, e assim, a gente sabe o quanto a religião é importante, de fato, para auxiliar nós a passar por esse momento que a gente está vivendo, né, não só isso, mas também para poder auxiliar em todos os processos penosos que a gente vive como sociedade, né? Então, de fato, alegra muito o meu coração ver um projeto desse que vai de encontro à religiosidade, que a gente sabe que é base para a nossa sociedade se desenvolver, né? Para que a gente possa ter uma sociedade mais, que tenha mais amor pelo próximo, que hoje eu acho que é uma coisa que falta muito, precisa ser muito estimulado, o ser humano amar o próximo como a si mesmo, né? A Deus sobre todas as coisas, né? E aqui também me alegra muito ter aqui os nobres pares, inúmeros representantes aqui da igreja evangélica, da igreja católica, né? A gente sabe que a religião, ela é tudo, né? O Deus é um só, e a gente deve realmente seguir firme nesse projeto. Então, se você me autorizar, gostaria de fortalecer, de prestar todo o meu apoio, de se inscrever no projeto, tá? E mais uma vez, parabéns pela propositura. Obrigado. Muito obrigado. Projeto continua em discussão. Peço a palavra, senhor presidente. Vereadora Tininha. A palavra, vereadora Tininha. Bom dia novamente aos nobres pares. Também quero parabenizar o doutor Lucas pelo projeto. É muito importante, no momento também muito difícil, e que vai servir até para outras calamidades que venham acontecer, né? Porque nós não estávamos preparados, na verdade, para receber isso, mas é bíblico, né, doutor? Então, nós temos que se preparar, sim, porque depois disso, muita coisa ainda há por vir. Então, eu quero também pedir para ser coautora, subscrever o seu projeto,
que é de suma importância para todas as entidades religiosas da nossa cidade, independente da nomenclatura, mas eu acho que isso vem para fortalecer e para ajudar, porque hoje as pessoas que estão aí trancadas dentro de casa, que sofrem uma pressão psicológica por tudo que está acontecendo, a única coisa que vem amenizando a situação é esse resgate espiritual que as igrejas continuam fazendo. Então, isso é de grande valia, as pessoas não podem perder a fé, não podem se afastar de Cristo, porque é só Ele realmente que salva e é Ele que dá condições para as pessoas caminharem. Então, é muito importante, sim, o seu projeto. Parabéns mais uma vez. Conte com a bancada do PSD. Voto favorável. E agradeço por poder também subscrever e ajudá-lo nessa empreitada. Parabéns. Obrigado. É uma honra. Obrigado pelas palavras. O projeto continua em discussão. É sua palavra, senhor presidente. A palavra do Camilo Godoy. Bom dia novamente a todos. Quero aqui parabenizar e agradecer o vereador Dr. Lucas pelo projeto. Eu estive conversando com ele sobre esse projeto e agradeço o vereador por ter autorizado, né, que estivéssemos juntos nesse projeto, já consta aqui na pauta. E agradeço mesmo, porque é uma grande luta, né? Eu vi o decreto do governador e muito me agradou, né? Foi proposto por um deputado esse projeto e foi vetado, mas o governador fez o decreto, né? Dando amparo às igrejas, né? Às entidades religiosas. No artigo 5º da Constituição, nós temos, né, o artigo que versa sobre a liberdade religiosa, e é muito importante, né, que ele seja respeitado no nosso país. Eu venho trabalhando muito esse tema, vereador. Criei o Dia da Liberdade Religiosa aqui na nossa cidade, fizemos já vários fóruns de liberdade religiosa aqui na Câmara Municipal, tenho trabalhado bastante o tema, levado palestras sobre esse importante tema, pois nós não podemos ter cerceado o nosso direito à liberdade religiosa. Trabalho também esse tema juntamente com a Associação Paulistana, sou uma das diretoras de liberdade religiosa aqui do nosso estado, então é um tema muito importante, que me interessa muito, tenho trabalhado muito sobre isso, e o direito, né, a expressão, o direito, né, à liberdade religiosa, ele tem que ser preservado, né? Então, sou aqui da bancada evangélica na Câmara Municipal, mas acredito e defendo que todas as religiões têm que ter os seus direitos preservados. Então, é bastante importante esse projeto, que é isso que ele prevê. Ele prevê, né, que as atividades religiosas de todas as religiões, de toda a crença, ela seja, né, preservada, né, nesse momento de calamidade, nesse momento de tanta dor, nesse momento de pandemia, como você bem disse, até nos momentos de guerra, né, esse direito ele tem que ser preservado, porque é isso que nos mantém, né, nós que acreditamos em Deus, em Jesus, sabemos, né, que nós, né, dedicamos toda a nossa força e é Ele que nos sustenta, né, a cada dia. Então é muito importante. É claro que observado, né, como você mencionou, todos os protocolos, né, da Organização Mundial da Saúde, também preservando a segurança e a saúde de todos, né. Então isso é importante também. E nós estamos percebendo que a maioria, né, das pessoas, dos líderes, estão, né, tomando os devidos cuidados com álcool e gel, distanciamento, né? Então fica até aí eu tenho percebido a preocupação do pastor Marcos Egídio, presidente do Conselho de Pastores, quanto a isso. Na última reunião do Conselho de Pastores eu estive presente, ele falou bastante sobre essa questão com os pastores, né?
para tomar os devidos cuidados, preservando a saúde, a integridade das pessoas, parabenizar o pastor pelo empenho. Ele também ficou bastante preocupado, né, em relação ao projeto de lei, mas em seguida o governador fez o decreto, né? Então nós temos mesmo que cuidar das pessoas. Projeto continua discussão. Essa palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador? Japa. Vereador Japa, com a palavra. Quero aqui parabenizar ao vereador Lucas pela ótima propositura. Sei que pode contar com o meu apoio. E gostaria de subscrever também, doutor, o seu projeto. Muito obrigado, Japa. Uma honra. Projeto continua discussão. Presidente, peço. Qual vereador? Aparecido. Aparecido com a palavra. Mais uma vez, bom dia a todos. Eu também gostaria aqui de parabenizar o vereador Dr. Lucas. Eu cheguei até a fazer ofício, doutor, para o executivo, né? Depois que o governador decretou, mas com certeza o projeto de lei ele dá mais força e eu creio que o prefeito, com a sua sensibilidade junto às igrejas, ele vai de pronto colocar esse projeto de lei em vigor, né, sancionando, e realmente a igreja, ela, nos momentos mais difíceis das nossas vidas, a igreja ela está presente junto na oração, no assistencialismo, de todas as formas a igreja ela é essencial, a religião é essencial para o crescimento do ser humano. Então, realmente é um projeto importante, tem o meu total apoio, o meu voto favorável, e se possível, eu já liguei para o senhor ontem, mandei mensagem, pedindo para subscrever o teu projeto de lei, se o senhor permitir, ficaria muito grato. É uma luta nossa, né? Eu também faço parte da bancada cristã, evangélica, e nós vamos lutar para continuar as igrejas aí abertas, junto e fazendo toda o que a igreja veio para fazer, cuidar do ser humano. Muito obrigado. Eu agradeço, vereador Aparecido, é uma honra. Muito obrigado. Obrigado. Peço a projeto com discussão. Peço a palavra, Sarará. Sarará, com a palavra, vereador Sarará. Parabéns, doutor Lucas. Fico muito feliz e também faço parte da bancada evangélica, que realmente é essencial, muito importante. Desde o começo da pandemia, Deus, as portas das igrejas abertas ajudam muitas pessoas, porque realmente muitas pessoas com impacto, todo mundo, né, ficou impactado com essa doença, essa situação muito desagradável, que a gente realmente não sabia onde correr, recorrer, não sabíamos onde tirar uma informação, né, o mundo ficou desesperado pela situação. E a igreja, ela dá esse auxílio, ela dá esse atendimento necessário, né? Que é importante muito para mim e para a vida de todos os brasileiros, todas as pessoas, todos os cristãos, realmente é muito importante. Eu venho, né, participar junto com você desse projeto e eu também quero subscrever, né, esse projeto seu aí, e tamo junto, viu? Tamo junto para sempre fazer o melhor, tá bom? Deus abençoe a todos e tamo junto. Muito obrigado. O projeto continua a discussão. Não havendo nenhum dos senhores... Com o vereador? Bruxão, com a palavra. Eu também não poderia deixar de me manifestar e parabenizar o vereador Lucas por essa belíssima propositura apresentada. O nosso Estado é laico, né? Então é um projeto que irá contemplar a bancada evangélica, a bancada católica, enfim, todas as entidades. Eu sou católico também, assim como o doutor Rogério. Sou um católico praticante e sei da importância, sim, de nós estarmos unidos na fé
unidos, principalmente nesse momento tão difícil com essa pandemia, se nós não nos apegarmos a Deus, o que será de nós? É só Ele mesmo para nos dar força para enfrentar essa guerra biológica que nós estamos vivenciando no nosso mundo, né? Não digo nem país, é no mundo todo. Então, gostaria de pedir a permissão de subscrever também esse importante projeto, que, como eu disse, irá contemplar todas as entidades religiosas do nosso município. Muito obrigado. Muito obrigado, vereador Bruxão, pelas palavras. É uma honra. Muito obrigado. Projeto de discussão. Não havendo nenhum dos senhores que quer manifestar, quero aqui parabenizar o vereador Dr. Lucas, agradecer por ser um coautor com o senhor, uma propositura de suma importância para a vida social e espiritual em nossa cidade, os munícipes. Cuidar da alma e deixar a mente livre para bons pensamentos, bons fluidos. E as igrejas de todas as denominações, todas as entidades possíveis, elas são um amparo espiritual nessa luta contra a Covid-19. Sim, ajudará muitas pessoas no dia a dia. É uma palavra de consolo, tanto de um pastor, tanto de um padre, que tem feito uma ação social espiritual muito importante nesses períodos de pandemia. Fica aqui meu voto favorável. Parabéns pela propositura, vereador. Muito obrigado, senhor presidente. O projeto está em votação nominal. Presidente, a vereadora Camila caiu a conexão dela, ela está tentando voltar. Eu pedi para o pessoal adicionar aí que ela está entrando. Já consegui voltar, Tininha. Ah, consegui? Tá bom. Tá, então já estou aqui, obrigada. Nada. Aqui, Denis Mohamed Corani. Anderson Cavanha. Sim. Camila Godoy da Silva Rodrigues. Sim. Camila Godoy da Silva Rodrigues. Sim. Cícero Aparecido de Souza. Sim. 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 Oliveira. Já entrou. Sim. Sérgio Dias Carvalho. Sim. Erundina Ferreira Godoy, sim. José Aparecido Ramos. Sim. Lucas Gabriel. Sim. Luiz Ricardo dos Santos. Sim. Marcelo Aparecido Antônio. Sim. Marisa Martins Borges. Sim. Maurício Alonso Murakami. Sim. Rafael Alan de Moraes Romeiro. Sim. Rogério Moreira dos Santos. Sim. Tiago da Silva Santos. Sim. Wellington José dos Santos. Sim. E retificando que eu não ouvi, é o vereador Cícero Aparecido de Souza. Sim. Ok. 16-1, presidente. O projeto foi aprovado com 16 votos favoráveis e uma ausência. Processo número 058/2021. Projeto de resolução 008/2021. Interessado, Câmara Municipal de Itapevi. Assunto: dispõe sobre a constituição de uma comissão temporária de assuntos relevantes com a finalidade de promover estudos e pesquisas sobre a defesa e direito dos animais no município de Itapevi. Autor: Tiago da Silva Santos, do DEM. Projeto de resolução 008 está em discussão. Não havendo nenhum dos senhores que manifestar, o mesmo está em votação nominal. Aqui, Denis Mohamed Corani. Anderson Cavanha. Sim. Camila Godoy da Silva Rodrigues. Sim. Cícero Aparecido de Souza. Sim. Denis Lucas de Oliveira. Sim. Donizete Dias Carvalho. Sim. Erundina Ferreira Godoy, sim. José Aparecido Ramos. Sim. Lucas Gabriel Correia Silva. Sim. Luiz Ricardo dos Santos. Sim.
Marcelo Aparecido Antônio. Sim. Marisa Martins Borges. Sim. Maurício Alonso Murakami. Sim. Rafael Alan de Moraes Romeiro. Sim. Rogério Moreira dos Santos. Sim. Tiago da Silva Santos. Sim. Wellington José dos Santos. Sim. 16 votos e uma ausência, presidente. O projeto deu sendo aprovado com 16 votos favoráveis e uma ausência. Não havendo mais nada a ser tratado, sob a proteção de Deus, declaro encerrada a presente sessão. Em 18 de fevereiro de 2020, fizemos uma grande festa em nossa casa. Quantos planos e compromissos firmamos ali? Na esperança de um futuro melhor. Até que dias depois, um inimigo invisível chegou para interromper tudo. Muitos de nós tivemos nossas vidas paradas e, em meio a tudo isso, parecia impossível pensar em futuro. Mas o tempo é preciso e, mesmo a gente não querendo, o futuro sempre chegará. Depois de toda angústia, dúvida e ansiedade, a ânsia por dias melhores tomou conta de nós, trazendo a vontade de ter mais tempo com quem amamos, a consciência do que realmente importa em nossas vidas e a vontade de ver sorrisos, mesmo que sob máscaras. E foi assim, motivados pela vontade de transformar nosso futuro em um lugar cada vez melhor, que arregaçamos as mangas e, mesmo que remotamente, começamos a criar o futuro que a nossa cidade merece. Com a vontade de deixar o amanhã melhor, mas também preocupados com a segurança e a saúde de todos hoje, nos tornamos a primeira Câmara Municipal da região a realizar uma sessão 100% virtual. E assim, seguimos durante todo o último ano, conectados e gerando conexões para criar um futuro melhor. Essas conexões viabilizaram e autorizaram as aulas remotas e a telemedicina em Itapevi, regularizaram o transporte por aplicativo em nossa cidade, promoveram encontros e debates sobre os mais diversos temas, elaborou as diretrizes orçamentárias de 2021 e até viu grandes conquistas para Itapevi chegarem, como o primeiro parque municipal, a nova Delegacia da Mulher e a futura Faculdade de Medicina. Isso porque o futuro começa hoje. O futuro começa aqui, na Câmara Municipal de Itapevi. E olhando por esse ângulo, podemos até dizer que o passado não foi tão ruim e que ele foi crucial para a nossa jornada para um futuro melhor. Então, mesmo que o mundo pareça parar, não desista. Continue sonhando e trabalhando, porque o futuro irá chegar e como ele será, só depende de você. Por isso, que tal já começar a trabalhar nesse futuro? Acesse www.camaraitapevi.sp.gov.br/62anos e compartilhe conosco, em um vídeo ou uma mensagem de texto, quais são os seus sonhos e planos para o futuro de nossa cidade. Porque o futuro começa aqui, mas também começa com você.